Famoso pão. Esse aqui, de toda a lista, é o que mais acompanhamos de perto. Na verdade, tão de perto que é possível que sua mãe já tenha feito pão aí na sua casa. Alguns pães têm a produção mais simples, com menos etapas, e outros com preparação mais complexa. Em geral, eles têm processos básicos que todos passam. Logo vem a mistura, onde acontece a homogeneização da massa, ativando o glúten. Em seguida, o pão é fermentado e, no próximo processo, é dividido, tendo sua massa repartida em unidades, mais ou menos da maneira em que compramos na padaria. Após isso, a massa vai ganhando forma de bola, eliminando a pegajosidade de sua superfície, o que lhe acrescenta sabor. O pão é ainda fermentado mais vezes até ser moldado e finalmente levado para o forno, o que finalmente o transformará realmente no pão como conhecemos. Nessa etapa acontece a formação de crosta, o cozimento da massa e o desenvolvimento de texturas, sabores e aromas. No caso do pão industrial, ele é agora resfriado em temperatura ambiente e depois de cortado e embalado em pacotes normalmente transparentes. Zippo. Há um monte de isqueiros diferentes no mundo, mas nenhum deles se compara ao isqueiro Zippo em termos de popularidade. Esse isqueiro é bonito de se ver, dá um bom fogo e também é resistente ao vento. Então, como ele é feito? O processo começa com a formação das partes superior e inferior do corpo a partir de grandes folhas de latão. Os elementos são colocados em banho de níquel, proporciona melhor aderência para a posterior aplicação de uma camada de cromo. Eles passam por cinco estágios de lavagem do níquel, um após o outro. Em seguida, são transportados para um tanque especial que aplica a cromagem em quatro minutos. O resultado é uma caixa brilhante e cromada. A cada hora, uma fábrica de Zippo faz o cromo de mais de 3 mil peças em branco. Nas etapas seguintes de produção, pequenas peças são produzidas para o abastecimento do combustível e de faísca. Em um estágio, os orifícios são feitos nos elementos de ignição. Isso não é feito pela estética, esses slots oferecem proteção contra o vento mais leve. No mesmo estágio, uma mola e uma roda de Silex são configurados para cada isqueiro. Eles formam uma faísca por meio de um movimento giratório. Em seguida é feito o pavio que atua segundo o princípio de uma esponja absorvente para o combustível. O próprio combustível é adicionado ao tanque na fase final de produção. A base interna é inserida no corpo ou invólucro, pré-fabricado. Cada isqueiro é cuidadosamente verificado e avaliado. Todos os componentes devem estar no lugar. Até o som da pedra feito por ele é verificado. Brinquedos para aliviar o estresse. Uma superabundância de informações, emoções e falta de descanso levam ao estresse. Uma das maneiras mais fáceis de relaxar é apertar uma almofada anti-estresse ou um brinquedo anti-estresse com enchimento especial. Tenho certeza de que muitos de vocês têm esse brinquedo em casa, mas você sabe o que aconteceu com ele antes de aparecer nas prateleiras das lojas e em suas mãos? O enchimento de qualquer brinquedo anti é especial, que tem um ligeiro efeito massageador no corpo humano. O enchimento são pequenos grânulos de massagem de espuma de poliestireno. Esse produto é agradável ao toque. Você pode deitar sobre ele, amassá-lo nas mãos ou até mesmo batê-lo. Os grânulos de poliestireno são baratos, duráveis, não são atacados por ácaros, não acumulam poeira e não absorvem umidade. Outra opção sintética são bolas siliconizadas. Possuem revestimento antibacteriano, toleram altas temperaturas de lavagem e não perdem. Slime é outro brinquedo que provavelmente todo mundo conhece. Ele foi produzido pela primeira vez em 1976. Os primeiros deles, feitos em uma fábrica de brinquedos na Califórnia, eram feitos de quatro ingredientes principais: goma guar, borax, polímeros e cola. Hoje em dia, goma guar e borax são os únicos dois ingredientes principais na produção de slimes. Eles desempenham um papel de espessantes. A goma de guar é um produto inofensivo, utilizado na culinária para engrossar geleias, ketchup, molhos, assim como pratos de carne e peixe. Quanto ao bórax, em grandes quantidades, é perigoso para a saúde. Mas não se preocupe, não há muito disso nos slimes. Em geral, o brinquedo em si não faz mal à saúde, mas é recomendável evitar o contato do slime com as mucosas. Quanto aos polímeros e cola, esses ingredientes são geralmente usados na produção de slimes baratos. Não são perigosos, mas é melhor não brincar com esses slimes por muito tempo. Portanto, agora sabendo do que é feito, você pode adivinhar o quão prejudicial é o produto. A propósito, você sabia que o slime tem a propriedade de um fluido newtoniano? É por causa dessa propriedade que ele não derrama e é fácil de coletar. Mercedes-Benz S-Class. Agora vamos mostrar o trabalho da fábrica de automóveis em Sindelfingen, na Alemanha. Factory 56 é a empresa mais moderna e tecnologicamente avançada da rede internacional Mercedes-Benz. Quase todos os processos de trabalho são automatizados aqui, e as linhas de produção são flexíveis e adaptáveis à fabricação de diferentes modelos de carros Classe S. A linha de produção tradicional foi substituída por um sistema de movimentação não tripulado. A peça do carro move-se livremente entre as instalações, enquanto as máquinas robóticas montam os componentes do carro em fases. Nas primeiras etapas, é feita a carroceria. Os robôs foram escolhidos para a produção não apenas por sua alta produtividade, mas também por sua extrema precisão. Eles são confiáveis, até mesmo para os resultados mais exigentes, como soldagem de teto, paredes laterais e piso da carroceria juntos. O módulo traseiro é montado separadamente de uma suspensão em uma caixa de câmbio e acionamentos. Os motores são conectados às caixas de câmbio. Os fluidos operacionais então são derramados neles. Quando todas as peças individuais estão prontas, a montagem final começa. O sistema de propulsão, a transmissão e a suspensão são acoplados à carroceria. Depois disso, resta apenas instalar os para-choques, as portas e as rodas. Ferreiro Roche Surpreendentemente, levou cerca de 5 anos para desenvolver a receita de um dos bombons mais apreciados em todo o mundo. Não é segredo que a marca não compartilha informações sobre como exatamente seus doces são feitos. Mesmo assim, conseguimos descobrir algumas coisas. Primeiro, pequenos wafers semicirculares são assados em moldes especiais. Depois, quando esfriam, são recheados com uma avelã inteira e chocolate. Então, as metades do wafer são unidas em esferas perfeitamente uniformes. Os bombons se Movendo ao longo da esteira transportadora, são novamente cobertos com chocolate e em seguida polvilhados com avelãs picadas. Após o resfriamento, os bombons são enviados para a embalagem e aqui todo o processo também é totalmente automatizado. são produzidos com células de silício cristalino, podendo ser monocristalino ou policristalino. O processo de fabricação dos módulos fotovoltaicos se resume basicamente em classificação das células, interconexão elétrica das células, sobreposição de materiais em camadas, vidro solar. EVA encapsulante, células interligadas e lâmina de plástico. Laminação, onde ocorre o encapsulamento das células e a formação de uma única peça. Emolduramento de alumínio. Colocação de caixa de junção e cabos que ligam o módulo ao sistema. E por último, o teste final. Um rígido controle de qualidade garante que os painéis fotovoltaicos da Globo Brasil obtenham o um máximo de capacidade em geração de energia. Todos os painéis são testados individualmente antes de serem embalados. Oportunidade em que sua capacidade, potência e eficiência são atestadas, dando a certeza de que já estão prontos para serem comercializados e usados para a geração de energia elétrica da indústria, do comércio, da residência ou de usinas solares. Tal processo garante a qualidade do produto e permite sua efetiva rastreabilidade. Música Quer hambúrguer que se preze precisa de um bom pedaço de queijo? Veja como ele é feito. Produção do chiclete. Podemos dizer que, relativamente, a produção da goma de mascar, ou como é mais conhecida, o famoso chiclete. É algo simples. Realmente, vinda do petróleo, é criada primeiro uma goma base, uma espécie de borracha que dá consistência ao chiclete. Então, são acrescentados na goma base alguns outros produtos, como xarope de glicose, corantes, aromatizantes e, claro, o açúcar. Logo após, a goma base é derretida a 90 graus Celsius e os ingredientes jogados no misturador. O próximo passo é dar forma ao chiclete, o que é feito por meio de um processo chamado extrusão. Se o chiclete for do tipo que possui recheio, é nessa fase, na extrusão, que ele é colocado. Ao sair da extrusora, a goma é aquecida e logo resfriada. Depois de resfriada, ela está pronta para ser cortada e é aqui que as formas são acrescentadas de acordo com a marca, da maneira em que encontramos nos pontos de venda por aí. Algumas gomas são polvilhadas com açúcar, outras recebem um revestimento crocante e depois de cortadas, vão para o drageamento. É aqui que a goma é esticada de todos os lados, enquanto isso um xarope de açúcar é adicionado, que depois de seco, cria o chiclete como conhecemos. Agora é só embalar e distribuir. Maionese industrial é fabricada com óleos vegetais, água, ovos, limão ou vinagre, e contém gorduras de boa qualidade, poliinsaturadas e monoinsaturadas. O primeiro passo para a produção da maionese é coletar os ovos de galinha nas granjas e em seguida separar a clara da gema, pois para produzir a maionese se usa apenas a gema do ovo. Existe uma máquina específica que realiza esse processo. Logo depois é inserido sal na gema e depois ela é pasteurizada para matar bactérias como a salmonela. O próximo passo é inserir o segundo ingrediente que é o óleo, o mais usado é o óleo de soja. Ele é bombeado para tanques, enquanto isso é também adicionado vinagre e mais sal. Nessa etapa também se adiciona conservantes como cálcio e sódio para aumentar a vida útil do produto. Tudo isso é misturado em um tanque com água à temperatura ambiente. Em seguida, esses ingredientes são misturados. Senhoras e senhores, boa noite. Sejam bem-vindos e bem-vindas ao UniaD, ao núcleo integrado de educação à distância uma das unidades que compõem o sistema FIEG em nosso estado. Os nossos cumprimentos se estendem também às pessoas que nos acompanham através do nosso canal oficial no YouTube. E na oportunidade, convidamos a se inscreverem nos nossos canais oficiais e comparecerem sempre em primeira mão às novidades do sistema Indústria em nosso estado. E é com grande satisfação que a Federação das Indústrias do Estado de Goiás, a FIEG, por meio do NIAD, realiza a Semana da Indústria 5.0. E agora, nesse momento, vamos ter a execução do hino nacional e, em seguida, o hino da indústria. Oficialmente, nosso evento e dar as boas-vindas. Convidamos o gerente de Educação Profissional Superior Senai, em Goiás, o professor Osvair Almeida. Professor, boa noite, tudo bem com o senhor? Boa noite, Paulo, tudo ótimo, Paulo. Escutando é, é, aqui o nosso hino nacional e o hino do estudante Sérgio Senai, né? eu, eu, eu me arrepio, porque eu eu gosto muito. e Eu separo alguns trechos. Mas antes eu quero dar boa noite aqui para eu vi ali tá além de você o Rafael, o Diego, a né? Todo esse time de excelência aí que tem no Uniad e, e muito orgulho tem nos dado aí é, pelo excelente trabalho realizado. Tá? Boa noite para vocês todos aí. Da mesma forma, né? Boa noite para todos os nossos estudantes, né? A gente está aí no, no no workshop da indústria 5.0, né, a, a provocação aí com, com o tema 5.0, ainda estamos é aprendendo a indústria 4.0, você já faz a provocação com, com o conceito 5.0, isso isso é muito importante, né, sempre trazendo temas extremamente relevantes, né. Então aí é boa noite a todos os nossos estudantes, todos uh, os participantes desse workshop, que possamos aí sair ao final desse workshop aí é, com bastante aprendizado. Da mesma forma teremos aí, as palestras do, do professor Alexandre Custódio, do Adler, né, e também do Leonardo, que eles possam é, é, trazer esses conceitos e aprofundar conosco aí é, é, ainda mais, né, o entendimento da, da indústria 4.0. E agora voltando ao início Paulo, da, do, do, dos hinos, né? Eu sempre gosto de destacar a, a parte do hino do, do aluno César Senai, porque ele tem, tem algum, alguns pontos que eles são, são extremamente relevantes, né? Quando ele coloca ali, eu tenho sonhos e planos, e realmente é isso, o nosso estudante. E todos nós temos sonhos, temos planos, né? Então isso aí remete a nossa responsabilidade enquanto uma instituição de ensino que estamos aí desde 1942, né? O SENAI foi criado em 1942 para poder ajudar o desenvolvimento da indústria brasileira e desde 1942 vem fazendo seu papel com excelência, né? Em Goiás, isso há é mais de 80 anos. Em Goiás há mais de 70 anos a gente tem, tem atuado, né? juntamente com o nosso nosso co-irmão aí, o SESI, que está completando este ano 70 anos. Então, é um, é um orgulho, é uma satisfação poder trabalhar numa instituição como, a, como é o SESI e o Senai, porque realmente eles, eles têm um papel nobre que é ajudar no desenvolvimento da nossa indústria. Porque, como diz o Hino, né, a indústria é a minha chance. E quando nós olhamos para o setor produtivo do nosso país, 40% de tudo que é arrecadado vem da indústria. Então, aí demonstra. É, o quanto a indústria é importante para o desenvolvimento de um país. Não existe país desenvolvido se nós não tivermos uma indústria desenvolvida. Volta a falar Paulo, não existe país desenvolvido se não tivermos uma indústria desenvolvida. E como é que eu desenvolvo a minha indústria com, com as inovações, com a evolução da tecnologia é, é, na velocidade como as tecnologias elas vêm, vêm acontecendo né? Ainda lembro como se fosse ontem é, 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 o início da, da, até então, indústria 4.0, né, a partir, se não me engano, 2011, 2012, na feira de Hanover, é, é, que a partir de então os alemães, né, lá em Hanover, eles, eles passaram a cunhar o termo indústria 4.0. Que é um termo que acabou se consolidando em âmbito, em âmbito internacional, mas tem outros países que não chamam de indústria 4.0, chamam de internet industrial, a internet das coisas. Cada Estados Unidos tem uma forma de chamar, a França tem outra, mas a Alemanha, como é um país. É, com uma indústria muito forte, cunhou o 4.0 e isso acabou sendo a referência, e a maioria dos países, inclusive o Brasil, adotou o termo é, Indústria 4.0. Inclusive, o nosso diretor nacional, nosso superintendente nacional de tecnologia, ele era embaixador no, no, no Brasil para a implementação da Indústria 4.0, o professor Jefferson Gomes. Então, tudo isso faz com que o Senai esteja é, imerso. É, é, nesses conceitos. Então, a indústria é a nossa razão de existir, Paulo. Nós somos criados lá em 42 para atender a indústria. Então, nós temos realmente esse compromisso de podermos olhar para o desenvolvimento, para o que está surgindo de mais novo, de mais moderno, para trazer para que nós possamos ajudar no desenvolvimento dos planos e dos sonhos dos nossos estudantes. Então, a nossa responsabilidade enquanto instituição formadora ela é muito grande, muito grande. Então, que possamos aproveitar momentos como este, e aqui eu quero fazer menção aqui e parabenizar todo o, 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 o NIEAD, na pessoa do, do professor Paulo de Sá, que é o nosso grande líder da educação à distância aqui em Goiás, é, pela iniciativa de estruturar é, é esse conjunto de workshops. Eu tenho participado de alguns deles, e agora é, é, o quinto workshop, o workshop né, da Indústria 5.0 é, um, é mais um desses workshops que eles vêm se consolidando. Porque é onde nós temos a oportunidade de abordar temas relevantes, temas estratégicos, temas importantes, que vão consolidar conceitos que foram trabalhados com todos os estudantes nos seus cursos. E aqui nós estamos falando dos nossos alunos da energia GTD, estamos falando de alunos de automação, é, é, não sei quais os demais que estão presentes aqui, mas pelo menos esses dois é o que, que, que eu sei de, de certeza que estão nesse grupo, talvez tenhamos de outras áreas aqui que eu. eletrotécnica, eletrotécnica quanto energia GTD, geração, transmissão e distribuição de energia. Né? Então, é um prazer poder participar dessa abertura aqui, é, é, eu fico muito satisfeito, é, não só de participar, mas ver o nível. E a qualidade desses workshops que estamos desenvolvendo a partir do, do NIAD. Parabéns à iniciativa, parabéns, Paulê, a vocês todos pela condução, e que a gente possa aproveitar aí o que o professor Alexandre vai trazer aí de, de, de mais conhecimento. A gente possa aproveitar que o professor Adler e também o professor Leonardo também vão, vão consolidar. Volto a palavra para você, Paula, que todos possamos ter um, um excelente evento. Professor, muitíssimo obrigado, viu? Em nome do NIAD, nós agradecemos pela sua palavra e que desejamos também uma ótima noite para o senhor, viu? Muitíssimo obrigado. Obrigado, bom, bom evento. Muito obrigado. Bom, dando continuidade, convidamos neste momento para discorrer sobre o tema automóveis elétricos, velhas ideias e novas oportunidades. O professor Alexandre Custódio Silva. Professor, boa noite, está me ouvindo? Boa noite, Paula. Eu ouço, sim, perfeitamente. Você consegue me ouvir também? Sim, perfeitamente, professor. A palavra do senhor, viu? É, antes de, de começar, né, eu queria trazer um tema bem é, novo, né? Está tá no nosso cotidiano hoje em dia, né? Que são os carros elétricos. A gente tem o um desenvolvimento avançado agora dessa indústria e está chegando no, nas ruas, né? Então deixa eu compartilhar minha tela aqui para a gente começar a para falar muito tempo, só um minutinho, é, conseguem ver já o apresentação? Perfeitamente, professor. Bom, então, é, o objetivo aqui é trazer uma, uma provocação, né, para a gente fazer uma reflexão desse tema, né, e a gente, é, conforme vai se aprofundando, a gente percebe que é um tema que não é uma novidade, né, na verdade, já há muito tempo a gente fala em carros elétricos, mas aí por um motivo ou outro acabou ficando em segundo plano, né, muitas vezes por motivos econômicos, muitas vezes por ter desenvolvido uma outra tecnologia ou um outro setor que conseguiu através de lobby com política é, avançar no segmento e o carro através também em função do custo do alto custo é, acabou ficando mais é, um pouco parado isso né? mas se a gente for pensar bem se a gente for se aprofundar no tema a gente percebe que que já é um um assunto bastante antigo né? então é, a ideia é trazer essa reflexão para a gente poder pensar no, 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 no que, tudo que já aconteceu, né, e estar aberto às a, a, novas oportunidades que se abrem, né, porque muitas vezes a gente faz um curso, igual o professor Vai falou, né, de eletrotécnica, ou de automação industrial, ou também de energias renováveis, né, de, de energia solar, fotovoltaica, e a gente tem que tá fazendo aquele curso, mas a gente tá formando na verdade uma base, né? E ali a gente tem que, é, com essa base formada, tá atento para o movimento do mercado, né? O mercado de trabalho está cada vez mais competitivo e a gente aproveitar as oportunidades que aparecem, né? Então não é porque eu tô, tô fazendo um curso de, de eletrotécnica, por exemplo, que eu vou me prender a trabalhar só com geração, distribuição e transmissão, né? Eu posso também estar tá olhando para outro oportunidades que se abrem e está me lançando. De repente, eu tenho uma, uma, uma área que está se abrindo, tá está com escassez de mão de obra e que eu, tendo a base já do da elétrica, né, da eletrotécnica, eu posso me aprofundar um pouquinho mais naquela área e, de repente, eu é, sair na frente dos outros. Né? Então, a ideia é trazer essas reflexões. Né? A gente não consegue também aprofundar muito na parte técnica, né, numa palestra de 40 minutos, porque a tecnologia ela vai evoluindo é, a cada minuto, né? Se, a gente que a gente lê hoje daqui a pouco de, já está já obsoleto, né? Então a ideia é trazer mais essa reflexão para a gente poder abrir a, a, o horizonte, né? e, e pensar que eu estou me formando aqui nesse curso, mas de repente ele pode ser só o primeiro passo para eu, eu adentrar no, no mercado de trabalho e estar tá aproveitando as oportunidades, né? Então é para fazer a reflexão mesmo, né? eu trago aqui no, no próximo tema né? o que, que é o empreendedorismo? A gente fala muito em empreender, né? mas o que, que a gente considera como empreendedorismo? Eu, eu tenho que abrir um negócio para ser um empreendedor? Eu tenho que é, ter o meu próprio negócio? Né? Na verdade, o empreendedorismo ele é muito mais do que isso: né? ele vai de atitudes. Né? Você tem que ter atitudes empreendedoras, seja trabalhando para você mesmo. Ou seja, é, trabalhando para alguma empresa, mas agindo como um empreendedor na sua função, né? E o empreendedorismo, ele traz essa, essa oportunidade de desenvolvimento, né? Você, quando atua, como você como tem ações de empreendedor, você tem essa oportunidade de estar tá crescendo, de estar tá se desenvolvendo profissionalmente, né? E, e também você vai estar tá abrindo o leque para estar tá atento a essas oportunidades, né? Que se abrem no mercado. E, como eu falei há pouco, você tem que estar sempre aberto para poder é, entender o, o posicionamento e as oportunidades e poder aproveitar as oportunidades, né? Então, a gente traz algumas é, noções aqui, alguns significados da palavra em, empreendedorismo, né? Então, é o Peter Ducker, que é um... um uma referência né, na administração, ele diz que o empreendedorismo não é uma ciência, nem uma arte, ele é uma prática, ou seja, é uma atitude. Né? Como você age diante das situações, é que você vai, vai é, ser ou não empreendedor. Né? E, e isso também você pode desenvolver ao, ao longo do tempo. Né? Você pode não ter isso hoje, mas você, com vontade, você pode ter uma postura diferente diante das, das situações e se tornar empreendedor. Né? É, o empreendedorismo é um comportamento, né? Ele não é uma coisa, uma, um traço de personalidade que nasce contigo, né? Você tem um, a maneira como você se porta diante de uma situação é que vai fazer você ser um empreendedor ou não, né? Você tem uma atitude empreendedora, né? Então é, é quando você tem uma decisão à sua frente, vai depender do comportamento que você vai tomar para saber se você está se comportando ou não como um empreendedor. É outra informação importante né, é que isso é observando a natureza, né, a gente percebe que não são as, as espécies mais fortes que sobrevivem, né, Charles Darwin já observou isso, né, mas são aquelas que se, que se adaptam mais rapidamente às mudanças, né, então por isso que a gente fala, a gente tem que estar atento, embora eu esteja fazendo um curso determinado, técnico em em mecânica, elétrica, eletrotécnica. Eu tenho que estar atento ao mercado e tenho que é, sempre estar tá me posicionando para poder estar é, tá acompanhando o mercado, né? E de repente eu estou fazendo aquele curso, ele vai ser a base para mim poder avançar no mercado, né? e, e sempre estar tá atento, mas nunca se prender a a, a somente aquilo que eu estou estudando, né? Aquilo é só um, um primeiro passo para o um primeiro degrau para eu estar tá subindo cada vez mais, né? E quais são as características principais do comportamento empreendedor? Já que eu posso é, alterar, ter esse comportamento, desenvolver esse comportamento, quais são essas características principais? Né? A primeira delas é você buscar sempre por, é, por oportunidades, você ter a iniciativa e ter a proatividade. Né? Nessa imagem, a gente tem um, um, um rapaz está numa fila, né? um mês quando todo mundo está reclamando da fila que está grande, ele chegou ali uma oportunidade de ganhar dinheiro. Então ele está oferecendo um serviço para aquele para aquele pessoal que está na fila. Então ele observou a situação de um ponto de vista que talvez poucos tenham observado. Né? Então, isso é uma atitude e um comportamento de empreendedor, mesmo que seja numa pequena coisa, né? como fazer um serviço de plastificação de documentos ali. Né? Então, já, mas a o que vale mais é a atitude empreendedora. Outra coisa é você correr riscos, né? você tem que correr riscos. Claro que você procura sempre é, avaliar as melhores alternativas, calcular o risco para que você consiga êxito, né? Mas o sucesso, ele está atrelado com alguns riscos. Não tem como você atingir um objetivo sem correr o um risco. Ninguém tem certeza de tudo. Quando você se lança numa, atrás de uma oportunidade, né? vai desenvolver uma oportunidade, você tem que ter um, correr o um risco. Só que esse risco, ele tem que ser, na medida do possível, quanto mais você conseguir calcular ele, né? para você não ter nenhum... É, não tem nada que fuja do seu controle. É, outra coisa é você sempre estar tá focado e se exigir a qualidade em tudo que você faz. Né? Fazer sempre o melhor da maneira mais rápida e mais barata. Né? Superar sempre as, as expectativas. Se eu tenho que fazer um determinado, uma determinada atividade, mas eu sei que eu consigo fazer um pouco mais, faça-se um pouco mais. Porque isso é uma atitude empreendedora e você tem a atitude de fazer é, se você não trabalha por conta própria você tem a atitude de fazer é, atividade como se você tivesse fazendo para você mesmo né fazendo o melhor porque com certeza é aqui não vai ter um resultado no futuro né então aqui a gente tem uma da, das pessoas que foi um excelente piloto né que, que acho que é um dos brasileiros mais ilustres mas que nunca estava contente com o resultado dele Ele queria sempre melhorar e a, a, quando terminava as corridas né o, o ayrton senna estava lá com os mecânicos discutindo o que, que poderia ser melhorado no carro para sempre estar atingindo um resultado melhor? É, outra coisa é você persistir, né? Nunca desistir diante de um de um obstáculo, né? Às vezes você enxerga uma pedra no meio do caminho, aquela pedra ela é uma dificuldade, mas ela também pode ser uma oportunidade de crescimento. Você você achar um outro caminho, achar uma solução, repetir e nunca desistir, né? Você tem que ter o seu objetivo final focar nele e fazer o que for possível, o que for necessário para alcançá-lo, né? Desde que seja sempre manter a coerência, né? E, e não fazendo mal para os outros, né? Mas sempre cobrando de você mesmo, de você fazer o seu melhor. Outra coisa também é ter o comprometimento, né? Se você quer chegar no resultado, você tem que se comprometer com ele, né? Fazer o que for possível, é se colocar assumir a sua, a sua, os seus sucessos, os seus fracassos, né, e se esforçar para sempre atingir o seu objetivo, seja ele de curto, médio ou longo prazo. Né? Então, se está faltando só um pouquinho a mais para me atingir o objetivo, acelera, dá aquele a mais para você conseguir o, o seu objetivo, que essa atitude vai te, depois te trazer ao resultado final que você está planejando. Né? Então, o comprometimento ele é extremamente importante. Outra coisa é sempre buscar também informações, né? se dedicar, pesquisar, investigar, consultar, ver, é, verificar com especialistas daquele. Se você tem um problema, procura sempre um especialista daquela área para poder te ajudar, para ouvir a experiência dele. Né? E também é, buscar literatura, tudo que você tiver, porque muitas vezes a, a gente está procurando uma solução para um problema que já foi feito, ou que a gente fazendo de uma forma diferente, dando uma abordagem diferente. Mas é sempre bom aprender também com os erros que já aconteceram, né, para não evitar de você cometer eles novamente. Então é importante sempre a gente é, buscar essas informações, né, sempre conversar bastante, estabelecer metas, né, como a gente já falou, de, de curto, médio, e longo prazo. Porque para quem não sabe onde quer chegar, qualquer caminho serve, né. Então você tem que estabelecer a sua meta, dar um passo de cada vez, mas sempre no objetivo, sempre mirando naquele objetivo final. Então, é estabelecer sempre uma, uma meta também que seja mensurável, que você seja factível de, de você fazer, né? Tanto no, pensando no curto, no médio e no longo prazo. Você sempre monitorar, planejar e monitorar também, né? Você planejar suas tarefas, fazer sempre uma, uma avaliação dos resultados, se está seguindo conforme planejado ou se tem que fazer alguma correção, algum... É, Desvio, né, para poder retornar o caminho certo. Então, essa é rodar o PDCA sempre, né? Você fazer o. o planejar, executar e depois conferir e verificar e planejar de novo e, e assim vai. Sempre o tempo todo monitorando, tendo como seus objetivos principais. Né? É, você tem uma rede de contatos também e ter a, a persuasão né, que é você convencer os outros a também é, trabalharem no mesmo objetivo, né? Você ter um, uma equipe, um time, convencer esse time a seguir o seu objetivo, para você, para a gente sempre estar tá falando do, do ter ações conjuntas, né? Sistêmicas que levem ao mesmo objetivo, né? Que um complemente é sempre ter a noção de time mesmo, né? Cada um fazer a sua parte sempre visando um, um objetivo final. É Desenvolver a independência e autoconfiança, né? não importa como os outros te vejam, mas você sempre tem que se ver forte e alinhado com o seu objetivo. Né? O seu ponto de vista tem que sempre estar de acordo com aquilo que você espera. Né? Você nunca pode é, sair daquele seu objetivo, tem que sempre estar focado em alinhar. e alinhado. E para o empreendedorismo nunca existe a sorte. Né? Na verdade, a sorte ela é sempre é um encontro do seu preparo, de você estar preparado com a Oportunidade de aparecer, né? Então a gente tem que estar sempre preparado para quando a oportunidade aparecer, você poder aproveitar ela. Né? Então a sorte é, é esse misto: é, é a oportunidade com a preparação. Então é a sorte, tem que suor. Né? Você tem que se preparar, tem que suar para se preparar. Muito fruto de muito trabalho, dedicação, esforço para quando aparecer a oportunidade, você conseguir aproveitar ela da, uma, da melhor maneira possível. Né? É, mas eu falei muito aqui empreendedorismo, o que, que tem a ver o empreendedorismo com a relação dele com os veículos elétricos, né? Então, antes de falar um pouco dessa relação, vamos falar um pouquinho dos veículos elétricos, né? Para até fazer jus um pouco ao título da, da, da palestra, né? Que fala que são velhas ideias, né? A gente traz aqui um pouquinho do histórico do, dos veículos elétricos, né? Então, a, a primeira informação que a gente tem de, de algum veículo elétrico, né? Foi em 1828, quando... Enius que era um húngaro, né? Ele inventou, um, construiu um motor elétrico e para testar ele, ele acoplou ele num carro em miniatura, né? Então ele fez o carro se mover, né? Através da energia elétrica. Então a gente pode dizer que esse foi a primeira tentativa, né? De um veículo elétrico, né? Claro que não transportava ninguém, né? Mas já era o primeiro passo nesse sentido, né? Um pouco depois, em 1898, a gente já tem o Ferdinand Porsche, né? Que criou o P1, né? Que é o primeiro carro da, da futura montadora, né? Que hoje é uma grande referência em carros esportivos, né? Mas o primeiro veículo que se assemelhava muito com uma carruagem, né? É, é, foi o P1, que também era um veículo elétrico. Isso a gente está falando do, do final dos anos 800, início dos anos 1900, né? É, ainda na mesma... Toada, né? A gente tem também a criação do do, do que vem a ser depois os, os trólebus, né? Que seria o, o o ônibus elétrico, né? Em 1882 na, na cidade de Berne começou também já a desenvolver esse veículo, né? Ernest Wern von Siemens, né? Ele conseguiu fazer andar o primeiro é, electromont, que é um, um precursor dos trólebus, né? em 1882. Em 1901 já conseguiu é, um serviço de, de carga e passageiros, né, isso já na Alemanha, né, ele percorreu uma distância de 9 quilômetros, né, em 45 minutos, né, e já é a primeira atividade de um ônibus elétrico, né. Em 1905 ele encerrou as atividades porque o bonde é, tinha uma operação mais barata, né. Em 1908, a gente tem o carro elétrico inventado por Oliver Fritz e chegou a vender 200 unidades por ano nos Estados Unidos. Ele tinha um custo de 1.750. Então, em 1908, a gente tinha nos Estados Unidos, né, os Estados Unidos tinham 38% das suas vendas de veículos eram elétricos, né, enquanto 22% era movido a gasolina. Porém, ainda em 1908, o senhor Henry Ford conseguiu desenvolver os seus conceitos de produção, né, de linha de produção, e conseguiu lançar o Ford T, modelo T, com preço de, de 650 dólares, né, o que é, infelizmente inviabilizou a, a concorrência, né, porque o carro elétrico custava 1.750 e o é, carro a com combustão passou a custar 650. Então a Ford dominou o mercado e os veículos elétricos ficaram um tempo parados, hein. Eles voltaram até ter um fôlego em 1947, quando a Tokyo Elétrico, que mais tarde seria adquirida pela Nissan, apresentou esse carrinho Tama, né, que tinha uma autonomia de 96 quilômetros e chegava a uma velocidade de 35 km por hora. Ele tinha capacidade para quatro passageiros e foi muito utilizado é, como táxi, né, até o ano de 1951. Depois, a gente já anda um pouco mais... né? 2014 a gente chega no, no BMW, né? Ele conseguiu lançar um carro mais moderno. E, e esse carro chegou no, no mercado brasileiro, né? E ele já tinha uma autonomia maior, né? De 335 km, Já era um carro mais leve, né? Conseguiu é, deixar ele mais leve. A, esse carro ele, tem, ele tinha roda de fibra de vidro, né? Então já é um, um, um modelo mais leve conseguiu já assumir um pouco mais o mercado, né? Mas quem conseguiu realmente é, é, dar um plus nesse mercado em 1997 foi o Toyota Prius, né? Ele também já era um híbrido, né? Que tinha o um motor elétrico e, e a combustão, e ele conseguiu é, encaixar o nicho do mercado do, de veículos elétricos para poder vender 18 mil unidades. Né? É, no Brasil a gente tem um pouquinho os trólebus né? Que são esses veículos elétricos, mas que necessitam de uma linha de transmissão para para se locomover, né? O primeiro trólebus foi em São Paulo em 1949. E ele tinha, operava numa linha de 7 quilômetros, 7,2 km de extensão. Então ele já era funcionamento elétrico, só que ele não tinha a bateria. Ele ele é, utilizava energia da rede elétrica. Né? Ele tinha que ter uma rede própria, né? para poder operar, aí essa alimentação, ela era feita através de, de subestações, né, que tinham que estar no trajeto do, do, do ônibus, do trólibus, para ele poder é, alimentar a linha, né, e tinha algumas dificuldades, que ele tinha que ter um braço que saía no teto do, do veículo, né, que a gente pôde ver na figura anterior, e fazia alimentação, né, para o, para o motor e algumas dificuldades, principalmente no cruzamento da, da, das vias, né, que tinha que ter esse emaranhado de, de, de fios, e às vezes para fazer uma curva ele tinha que ter um, um, uns mecanismos para poder trocar de uma linha para outra, né, que ele tinha que acelerar o, ou desacelerar o, o motor elétrico para o sistema entender e fazer a troca, né? E também era um outro problema quando descarrilhava esse braço, né, também para causava às vezes, um, alguns engarrafamentos, né. Aqui, alguns exemplos do Trollibus, né, o Tróibos ainda opera até hoje, né, desde 1949, em São Paulo, então, já hoje ele tem alguns corredores exclusivos, né, aqui é como ele era importado no começo, né, e aqui alguns veículos leves sobre trilhos, né, os, os VLTs, né, que no, tem no Rio de Janeiro, São Paulo, Curitiba, então, é, é uma tecnologia que ainda está em, em uso, né. Como carro elétrico mesmo, a bateria, a gente tem o Gugel, né, que em 1974 o João Conrado Maral Gugel apresentou no mercado o Itaipu, que era um veículo 100% elétrico e tinha uma autonomia de até 80 quilômetros, né? Mas ainda devido ao alto custo da bateria, dificuldade de carregamento, ele acabou não é, indo muito para frente. Mas, novamente, eu, eu faço a pergunta agora já para a gente entrar no final da, da apresentação, né? Qual que é a relação do empreendedorismo com os veículos elétricos, né? É, a gente tem uma estimativa da Agência Internacional de Energia que a frota de veículos mundial para elétricos, né? Deve triplicar até 2050, né? No Brasil, são previstas é, 129 milhões de unidades no mesmo período, né? E dessa, desse total, né? 50%... É, corresponde a veículos elétricos, né? então serão 64,4 milhões de unidades essas projeções, né? é, sendo que 9,2% vão ser exclusivamente de elétricos e o restante híbridos, né? é, Aqui você tem uma estimativa da quantidade de peças de um veículo elétrico em comparação com um veículo de combustão, movido né? a combustão. O veículo de combustão, ele tem em torno de mil peças, né, no, no, na parte do, principalmente no motor e, e no geral, né? que o um elétrico ele vai para cinco vezes menos que isso, né? 200 peças. Aí a pergunta é para fazer manutenção nesses, nesses veículos, né? A gente vai precisar de um mecânico ou de um eletricista, né? Então é onde entram as novas oportunidades, né? Então a gente tem, por exemplo, aqui dois é, cursos que, que dois profissionais que vão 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 o mercado vai estar tá carente em pouco tempo, né? Que seria profissional que vai fazer a manutenção e a instalação dos eletropostos para recarga dos veículos elétricos e um profissional que vai fazer a manutenção dos veículos elétricos. A gente destaca três níveis, né? Que é o nível 1, um, 2 e 3, né? É, falando primeiro no, no, dos eletropostos, né? Hoje, em operação, existem cerca de 300 eletropostos em todo o país, né? Normalmente, eles são instalados em, em concessionárias né, de, de veículos, e alguns condomínios, né, alguns prédios que, que oferecem esse serviço, só que ainda está muito aquém da necessidade que vai, vai se abrir, né, e tem alguns aplicativos que ajudam a gente a localizar quem tem o, os veículos elétricos, a localizar onde ficam essas, esses locais para recarga, né. Então, para o curso de manutenção de eletropostos, né, na verdade, ele vai trabalhar com um veículo, né? Primeiro você vai ter que ter um conhecimento do veículo elétrico, quais são os tipos de veículo elétrico, os tipos de carga, os tipos de, de motor, quantos motores eles têm, em dois, qual é o tipo da bateria. Né? Então, primeiro é uma introdução até os cuidados de segurança também para você estar tá operando e manuseando o veículo elétrico. Né? Depois os tipos de carregadores. É, se é um carregador doméstico, se é um carregador industrial, o tempo de recarga. Como, como vai ser feita a recarga, como é o modo de, de carregamento. Então, toda, todas essas questões também são é, abordadas, né? vai ter que ser abordada nesse curso. Né? A parte de comissionamento, é, gestão de frotas, como, como você vai fazer entrega, instalação, é, bateria, como você vai também dimensionar a carga para a demanda de uma determinada empresa ou de, determinada frota. Né? E, por último, também a parte de vistorias, né? de. de vistoria para ver se o sistema está funcionando corretamente, como ele deve ser instalado, né? é, Aqui alguns modelos de recarga, né? Que a gente tem uma estação dentro de um prédio, aqui já é um modelo mais residencial, né? Aqui já é um modelo mais tipo posto de gasolina mesmo, né? Que pode ser instalado em locais tipo, tipo supermercado, locais de grande fluxo, shopping centers. Aqui basicamente a instalação, né? A gente tem o módulo de recarga, né, que é, normalmente as empresas já vão vender esse módulo e a instalação do painel para você ter os requisitos de aterramento para segurança no carregamento, né? Então ele vai seguir, ele segue também algumas normas para não ter nenhum problema de, de segurança. Em relação à manutenção de ve veículos elétricos, é, o nível 1 ele traz o conhecimento, né, para você identificar os componentes do, do veículo elétrico. Ele tem é, elementos que trabalham com alta tensão, né? Tem carros que trabalham com até mil volts. Então é importante antes de, de você entrar nessa área de manutenção você saber identificar quais são os componentes que têm risco de, de acidentes elétricos, né? E também a parte de primeiros socorros e você tem que ter um conhecimento também de elétrica básica. Né? Então, igual eu falei para os alunos que já estão cursando essa parte de eletricidade, de né, eletrotécnica, já é o primeiro passo para poder entrar nesse mundo da manutenção de veículos elétricos, né? O nível 2, ele já trabalha um pouco mais de, de testes, né? Você já considera que o aluno já fez o nível 1, um, então ele já tem um conhecimento da, da, das partes do, do veículo elétrico, né? Então, ele já com, consegue fazer alguns testes, mas nesse momento, sempre com o um veículo sem energia, né? Porque ainda é, falta, precisa ter mais experiência para acessar a alta tensão, né? Que, é, aqui a gente está falando de risco de vida, então é muito complicado. Então a gente tem, pr primeira parte do conhecimento da, da, é, das partes do, do carro elétrico, e aqui na segunda parte já é, consegue fazer alguns testes né, no funcionamento de carga partida, no parte da corrente alternada, é, identificar os componentes, saber o, alguns testes de segurança para ver se o, o sistema está funcionando, né, alguns trabalhos. Sempre com o um sistema de, de auto tensão desligado. Então, já, é um, já começa a fazer alguns testes, mas sem ter a energia ligada no veículo. Né? E o último nível é o nível 3, né? quando você já começa a fazer a, a, a manutenção em alguns sistemas que, que não podem é, ser desligada a energia. Né? Por exemplo, você vai fazer uma substituição na, na célula, numa bateria, você tem é, várias células e tem uma que está com defeito. Né? Você consegue já medir e fazer essa, essa substituição dessa célula, é, fazendo primeiro a equalização dela, que ela tem que estar tá é, equalizada com as demais para não ter nenhum problema de, de, de descompasso, né? Então, é, é, tem essa questão de fazer o, o teste, fazer a equalização e fazer a manutenção com o, o veículo com energia, né? Então, aí já, já entra toda a questão do, do, do de reparo, sempre na segurança, quando você trabalha... Pensar em trabalhar com veículo elétrico, a segurança é sempre em primeiro plano, né, você vai trabalhar com luvas e, e botas com, até, é, tem isolamento, né, de energia para alta tensão, para você não ter nenhum problema de, de, de ter o um risco do, de um acidente fatal, né. Então, ele também tem os pré-requisitos, né, que tem que ter o nível 1 e o nível 2, ter cursado já, sem maior de idade, é, ter um treinamento primeiro primeiros socorros, o, o serviço em veículo elétrico sempre é feito em duas pessoas, né. Porque, se tiver algum acidente, o outro consegue é, socorrer a vítima, né? E tem, tem que também ter experiência já atuando com o nível 2 de pelo menos um ano, né? para você poder é, comprovar que você conhece já o sistema e sabe identificar as questões onde estão tá os riscos na manutenção do veículo elétrico, né? Aqui, alguns serviços, né? As oficinas elas têm que ser é, enclausuradas, né? para não ter perigo de chegar alguma pessoa que não tem nada a ver com o reparo para poder é, tomar um choque assim, você imagina, a pessoa está toda paramentada fazendo a manutenção, chega uma pessoa, um cliente, por exemplo, quer ver a manutenção e chega e toca no carro e toca em algum local que tem alta tensão, então para evitar esse tipo de problema, a questão de acesso tem que ser é, é, muito bem limitada, né, só para quem está realmente envolvido com a manutenção. Né. Aqui a gente tem a equalização né, de uma das células da bateria e aqui é, é todas as células onde é feita a, nesse caso aqui a troca e a manutenção da bateria. É, a, queria falar um pouquinho também da, das algumas tecnologias de carregamento que também vão chegar aqui. Né, a gente já tem estradas, por exemplo, na Suécia já tem uma estrada de 1,6 quilômetros, né, que ela já tem um sistema de bobinas que são montados embaixo da pista. E aí ela gera um campo magnético e o carro tem um receptor que ao passar por sobre a bobina ele vai é, carregar a bateria por indução. Então já tem essa tecnologia sendo desenvolvida e até a título de curiosidade, né, a gente tem aquela tecnologia com as bobinas, mas a gente tem também na Suécia mesmo teve um experimento que eles fizeram com o mesmo sistema do Autorama, né, que é um carregamento por baixo também só que sobre um trilho né que seria o inverso do trólebus né então aquela parte da bobina já é um sistema de, de um aperfeiçoamento dessa ideia aqui as referências né então eu encerro aqui a minha palestra né acho que eu estourei um pouco vocês estouram um pouco o tempo eu não sei se tem alguma pergunta aí o Paulo se puder me ajudar professor está me ouvindo sim é, então, vamos lá. Temos perguntas, sim. É, o Ronaldo fez a seguinte pergunta. Professor, boa noite. A questão de matéria-prima para baterias de veículos elétricos é tão limitada di quanto dizem ou é especulação de mercado mesmo? É, existem muitos estudos. Hoje ela é um pouco limitada ainda, né? Mas existem muitos estudos e eu acho que isso aí vai se desenvolver muito rápido, né? Hoje em dia, a gente tem baterias de nítio que... que... Já dá uma performance muito melhor, né? Se a gente comparar, por exemplo, com, com o começo do, do carro elétrico, já foi muito desenvolvido, né? Mas eu acredito que não, não vai ser uma questão. É, e tem muita gente também estudando o que fazer. Outro problema também é, é o descarte da bateria, né? Mas já tem alguns estudos também que, que, que levam em consideração o uso dessas baterias quando vão servir mais para os carros ela ser aproveitada na, na rede de distribuição de energia solar, por exemplo, né? Você usar ela em casa, né? Para acumular a energia que você está gerando com o seu painel solar. Então, é, é, essa linha de estudos é muito... É, eu acho que tem muita gente se debruçando para realmente resolver esse problema, mas hoje ainda é um problema essa questão da bateria. Professor, outra pergunta aqui. É... O Wallace que perguntou. É, boa noite, professor. Se eu tenho um carro elétrico e vou fazer uma viagem, quanto tempo mais ou menos a bateria desse veículo iria durar? Eu teria que levar um carregador por acaso se vier a faltar carga de bateria ou tem uma bateria ou teria uma bateria reserva. É possível fazer uma viagem com um carro elétrico? É, hoje é possível, né? só que é, eu acho que a gente ainda vai caminhar muito com o híbrido, né? porque o que acontece? A gente tem, por exemplo, aquele carro da BMW, ele tem uma autonomia de 335 km. Né? Só que se nesse intervalo, dependendo para onde você for, se você não tiver nenhum suporte de, de abastecimento, você vai ficar sem, sem, o, sem o combustível né? para continuar a viagem. Então, a tendência é que a gente consiga primeiro é evoluir bastante no híbrido. Até a gente ter conseguido desenvolver bem essa questão do, do, do suporte na, na, no abastecimento, né, nas estradas. E quem sabe futuramente a gente já consiga ter também esse exemplo da Suécia, né, ter o abastecimento por indução. Né? E aí já elimina também essa questão da, da, da de, de ficar preso aos eletropostos. Né? Então é um campo que realmente está se abrindo, o mercado está se abrindo. Por isso que eu até quis trazer essa reflexão para. Vocês que estão é, estudando agora principalmente a parte elétrica, né, abram esse leque e enxerguem também esse mercado como uma grande oportunidade. Né? E até de repente fazer uma, uma rede de eletropostos né, montar, para colocar em alguns caminhos aí para ajudar na autonomia dessas viagens. Muito bem, professor, outra pergunta. É, diz assim: é, Boa noite, professor. Aqui no Brasil, existe mercado para um profissional atuante nesse nessa área ou então somente, ou então somente fora do Brasil? É, eu vou trazer um exemplo do Senai mesmo aqui, né? O Senai, a nível nacional, né? Ele já está com três centros de certificação para manutenção de eletropostos e é, manutenção em veículos leves nível 1, 2 e 3, né? Que é no Rio de Janeiro, em São Paulo e Curitiba, né? Então, já está já começando esse movimento de formação de mão de obra, né? Porque a gente tem... A gente hoje ainda não tem muitos carros 100% elétricos, né? Mas a gente já tem muitos híbridos, né? E daqui a pouco esses carros híbridos, eles vão precisar de manutenção. Então, é, você tem um exemplo aí, o carro que mais popularizou foi o, o Prius, né? Da, da Toyota. Mas ele é um carro de 2017, né? A gente já está em 2023. Daqui a pouco esse carro vai precisar estar tá chegando nas oficinas e a gente vai tá, ter que ter essa, esse preparo, né? Para fazer a manutenção adequada. Então, é um mercado que está se abrindo. Então, hoje ele está ele no início ainda, né? mas a tendência é que ele deslanche nos próximos anos, sim. É um mercado que vale a pena investir. Certinho. Professor, muitíssimo obrigado. Queremos aqui, em nome do NIAD, agradecer ao senhor por essa contribuição, essa valiosa palestra, viu? Muitíssimo obrigado. Professor, suas considerações finais. É, o... eu queria. A intenção dessa palestra mesmo foi fazer uma reflexão, né, o pessoal poder estar tá principalmente começando agora os estudos, né, ou estar tá se reciclando, né, fazer essa reflexão e não, não ficar muito focado só nos temas que estão estudando, né, porque os cursos de elétrica, seja ele eletrotécnica, mecatônica, automação, todos eles dão uma boa base para você depois adentrar nessa parte de veículos elétricos, né. Isso a gente não está nem falando ainda de veículos autônomos, né? Que também já é um outro mercado que se abre. E a tendência é que hoje a gente ainda está no começo, né? Mas a tendência é que ele cresça muito nos próximos anos. E aí é, é a oportunidade que é, é a atitude empreendedora, né? Aproveitar o, as oportunidades, preparar para quando a oportunidade chegar, vocês aproveitarem, né? Eu agradeço muito aí o Senai de Goiás. A gente tem aqui em Rondônia, né? Eu sou de Rondônia. Também tá nem me apresentando, né? Eu sou do Senai de Rondônia. A gente tem muitos é, alunos aqui de Rondônia que, que estudam hein, com os professores do Senai em Goiás através da CTM, né? não sabe do, do, do bom trabalho que vocês exercem aí. Então, gostaria de agradecer a oportunidade espero ter contribuído aí com, com o evento e sucesso a todos aí. Contribuiu grandemente, professor. Muitíssimo obrigado mais uma vez e uma boa noite, viu? Boa noite um abraço a todos. Muito obrigado. Neste momento, queremos convidar para discorrer sobre o tema automação em processos com o o professor Adler Roberto. Professor, boa noite, tudo bem? Olá, boa noite, tudo bem? E com você? Tudo bem, graças a Deus. Professor, a palavra é sua, viu? Opa, beleza, deixa eu só. Acho que agora aqui eu já posso compartilhar aqui, né? E. Vocês conseguem ver a minha nova tela aqui agora? Beleza. Perfeitamente. Então vamos lá, né, pessoal? Então, meu nome é Adler, né, eu sou engenheiro de controle de automação, uh, com especialização aí em instrumentação e controle de processos industriais. Né? Então, durante essa jornada, aí, vocês perceberam né, que tivemos aí boas uh, sugestões, né, novas tecnologias né, para implementação de novas. Uh, processos industriais, mas, né, tive ali, né, pensando, poxa, será que como que o aluno que está chegando agora, né, que ele tá iniciando agora o curso, né, seja ele de automação industrial, seja ele na eletroeletrônica, seja ele na eletrotécnica, né, então, seja na eletromecânica, né, então, como que ele poderia ser inserido, né, nessa, nesse ambiente, né, então, quais que seriam ali né, os primeiros degraus? Então, uh, esse primeiro degrau aí, né? Eu gostaria de compartilhar um pouquinho aí, né? Com relação a, a uma das principais plataformas que utilizamos e é o CadSimu, né? Então, o CadSimu, né? Ele é uma ferramenta muito resumida, né? Vamos dizer assim, né? Ele é uma ferramenta de entrada muito interessante, porque uh, é, Vamos dizer assim, né, partindo do, do início, né, espaço, né, ele é uma, um software, né, que ele é, ocupa muito pouco espaço, né, do seu, na, na sua máquina, né, e ele, inclusive, ele roda até em ambiente Windows, né, então muitos dos uh, recém-alunos, uh, né, quando ele, logo, ele chega, ele já preocupa logo em comprar uma máquina muito potente, né, então, né... Uh, você não precisa, né, a princípio, você tem uma máquina tão potente assim, até porque né, o, o, a maioria dos, dos softwares, né, dos, do, dos aplicativos que vocês vão estar tá utilizando, assim, né, para equipamentos mais robustos, vocês vão estar tá encontrando aí na, na unidade de vocês. Então, nessa parte aí, né, vocês podem ficar né, tranquilos, porque isso daí né, é de praxe, né, lá vocês vão ter né, é, subsídios para isso. Mas, mas, eu quero fazer alguma coisa em casa, né? Então, em casa, né? Inclusive, você pode, né? Você vai ter a total liberdade, né? De estar ali, né? Uh, desempenhando suas suas atividades, seus conceitos teóricos, né? Aplicando ali, né, Os conhecimentos que estão que serão, né? Transmitidos pelos professores, né? Como falei para vocês, é uma ferramenta que utiliza muito pouco, né? Uh, demanda muito pouco aí, né? Do seu do seu hardware, né, então mesmo que você tenha uma, um equipamento aí que seja de 10 anos atrás, né, ele ainda assim ainda vai ser um, uma, um, um software aí que vai requerer muito pouco, né, de performance aí do, do, do seu equipamento, né, ah, mas ele é, serve para eletrotécnica, serve para Todas as áreas, né? Se você for parar para pensar, né, a, o conhecimento voltado aí né, para automação, uh, ele, ele permeia né, todas as áreas uh, do Senai, né? Ou seja, né, lógico né, que alguns vão ter um pouco mais de carga horária e outros terão um pouco menos carga horária. Mas, né, em tese, né, essa parte aqui, vamos dizer assim, seria como se fosse um quebra-gelo para vocês né, já iniciarem. Né? Então, uma das uh, habilidades, né, dos conhecimentos que serão uh, cobrados de vocês, por exemplo, é simbologia, né, então uh, simbologia, ela, a gente já convive com simbologia, né, desde os primórdios aí, né? então quando você vê ali, por exemplo, um, um símbolo de uma, um crânio, por exemplo, né? então estampado numa determinada placa, por exemplo, né? então ninguém, né, se sente muito confortável, né, com o um símbolo, né? E representa um crânio ali numa determinada placa. Agora, se você tem ali, por exemplo, né, um, um, um símbolo onde tem um, um exemplo né, de um, uma xícara e, e uma espécie de uma fumacinha, né? Eu falei, opa, aqui, né, Certamente é uma área né, que deve ter café, né? Deve ser um local que você vai fazer as suas refeições. Ou seja, né? Temos símbolos aí, né? Que são aplicados né, no, no, nas rodovias, então aqui nós também né, iremos trazer né, essa preocupação com a simbologia, então uh, é um dos pré-requisitos, inclusive, né? então aqui né, você vai conseguir ter acesso a essas simbologias, né? então muitos dos alunos também, eles... Uh, às vezes por falta né de um estímulo maior, né, o estímulo que eu falo assim né, você tem uma ferramenta mais interativa, né, a ferramenta interativa que eu posso dizer aqui para vocês, né, vocês podem iniciar né com o um CAD e consequentemente aí né, você vai conseguir ter né, uma boa experiência. Então como vocês podem perceber aqui, né, é uma simples seleção, você vai definir qual o seu modelo de alimentação elétrica então por exemplo aqui né, nós temos o L, o N e o P né? então ah, mas o que, que isso vai significar né vai significar que são pontos de alimentação né? então se você for perceber aqui né uh, nós temos aqui alguns símbolos né esses símbolos eles também né, em outras ferramentas de outros uh, de outros fabricantes também eles costumam indicar falei opa você tem um objeto que você quer fazer a rotação, né? Então, opa, então vira esquerda, né? Seria algo, né? Que você vai ter e vire à direita, né? Espelhar, né? Vertical, espelhar, né? Horizontal, espelhar, né? Então, você vai definir aqui, por exemplo, né? Ah, mas a partir desse ponto aqui, né? Eu vou precisar de, uh, de uma fiação, né? Então, essa fiação eu vou descobrir como, né? Notem que aqui, né? Não tem né, uh, letras, né, não tem ali a palavra, a palavra ela aparece quando você posiciona né, o seu ponteiro né, uh, em cima do ícone então a partir do ícone né, basicamente o que, que você vai ter né? então por exemplo, fio de fase né? então o fio de fase ele tem uma seção né, ou uma, um diâmetro específico sim, ele tem então para a sua operação, para a sua aplicação é importante você saber né, qual vai ser especificamente né a seção a é uma bitola né, que na qual você vai estar tá utilizando na, na eletrotécnica né então tem um, uma preocupação né, vamos dizer assim um pouco mais expressiva porque lá né o, a, a seção né, o diâmetro do, do, do condutor ele né, vai uh, vai ele vai ser o responsável ali por entregar né uma determinada corrente né, para uma determinada o uso né, de um determinado equipamento. Ah, então, nesse caso aqui, né, você vai ter que pensar, né, numa determinada aplicação. Né? Então, tudo começa, né, enquanto você tem um eletro no seu curso, né, no seu técnico em eletro em alguma coisa, esse elemento aqui ele é comum para todos nós, né. Então, essa preocupação, né, ela não é mais privilégio de A, de B ou de C, né. Então nós temos aqui outros elementos, né? Então se você está trabalhando com eletricidade, né? Então o seu equipamento ele vai ter que estar uh, uh, resguardado com relação a esse tipo de situação, né? Então qual que seria o próximo nível, né? Se você vai submeter um equipamento à eletricidade, você vai precisar de elementos de proteção, né? Então aqui nós teremos o quê? né? Nós teremos aqui algumas chaves mas teremos aqui o disjuntor, né, então depois, né, em outra ocasião, a gente entra no mérito do, especificamente aqui né, da das classes, né? Porque cada um deles aqui, né? Ele terá especificamente, né, um nível né, de uh, de proteção para uma determinada aplicação. Então, nesse nosso caso, aqui eu vou fazer uma aplicação voltada para o sistema, né? Uh, de computação industrial, né? então como a gente está trabalhando né, com a temática da indústria, né, do, da semana da indústria 5.0, então nós temos essa sinergia com equipamentos né? Então o equipamento utilizado, né, o principal equipamento que é utilizado, um, vamos dizer assim, né, um, um, um símbolo né, representando a automação seria o que um controlador lógico programável. Né? Então o controlador lógico programável ele é um equipamento eletrônico e que necessita de elementos de proteção. Então, uh, para os mais experientes, né, vai pensar, poxa, mas né, uh, será que aqui ele apresenta ali o borne, né? Nós precisamos de borne. Né? Então, o borne é o um elemento, né, que na qual seria ali, o né, um, um, um elemento que na qual ele vai ter um contato, não, né, o equipamento, né, com o dispositivo e, consequentemente, ali né, ele facilita né, ó, as ligações né? então a gente pode fazer a partir do cadismo a gente tem aqui algumas simbologias relacionadas ao borne então o borne inclusive ele te ajuda né, a, a ter ali como uma referência do, uh, da ligação né, da onde vem né, do, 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 a ligação daquele equipamento e consequentemente, né, qual seria a outra extremidade dele? Então, uh, é, vamos dizer assim, né, uma das razões dele aí, né, porque senão você vai ter que na ausência dele, se você não tiver aqui, por exemplo, a notação, né, uh, gráfica dele aqui, vamos dizer assim, né, de, de letras e números, você vai ter, teria que ficar fazendo ali, por exemplo, uh, é. É, você teria que usar ali, por exemplo, uma fazer o teste de continuidade. Né? Então, fazer teste de continuidade aí, né? dependendo da, da intensidade ali, né? da complexidade do seu dispositivo, não vai ser interessante. Então, notem que eu estou fazendo aqui a, a explanação, e consequentemente aqui, trazendo que alguns elementos. Então, por exemplo aqui, né? esse aqui, você tem que ter em mente aí, que esse daqui vai ser a simbologia do... Disjuntor. Então, se você tem aqui né, o disjunto, consequentemente, aí, né, ele vai ter aí uma, uma categoria, né, ele vai ter aí um nível né, de, de proteção. Né, então, nesse caso aqui, a gente pode, por exemplo, trazer aqui, por exemplo, uma inscrição. A gente poderia colocar aqui, por exemplo, uma inscrição através de um texto e fazer aqui né, a sua respectiva indicação então lógico né que ao longo né, da edição que você vai trazendo ali né um, detalhes mais específicos então uh, nós temos aqui né o a, a chave né então você teria ali um botão né uma espécie de uma chave, sec, uh, chave seccionadora né então nesse caso aqui a gente vai utilizar de, de um para de um polo né então nesse caso aqui que que eu estou utilizando ela a um fórum? Certamente, né? Em alguma vez vocês devem ter passado perto de algum elemento como esse daqui. Então, esse daqui é a forma, vamos dizer assim, resumida dos nossos né, dispositivos aí utilizados na indústria. Né? Então, nós temos né, a, como. Uh, controlador lógico programável, né? O majoritário aí seria né, o S7200, então tipo aqui, né? Não seria. Pro... Deixa eu dar um zoomzinho aqui para vocês perceberem. Então, nós temos aqui, né? O L1, né? Nós temos o N e nós temos aqui o proteção, né? Então, ou seja, né? Então, a gente teria aqui né, uma ligação de fase, né, teríamos aqui né, a ligação do neutro, e, consequentemente, aqui né, nós temos a afiação de proteção. Né, então, essa parte aqui ela é necessária para que haja né, um, a ligação do nosso dispositivo. Então, se você for perceber aqui, né, ele tem um outro elemento aqui, que na qual né, ele vai... Uh, ele chega, né, por exemplo, a tensão de corrente alternada e, consequentemente, aqui ele sairia, né, uma corrente contínua, né? então, percebendo aqui a setinha, né, então, significa que, né, nós teremos que fazer a alimentação dos dispositivos que farão essa interação, mas, para entender melhor o que, que seria esse dispositivo, eu gosto de fazer exatamente aqui esse tipo de representação, né? Eu gosto fazer isso aqui bem uh, detalhado. Por quê? Porque todo controlador lógico programável ele vai ter uma fonte, como vocês perceberam aqui, né? Sim. Aliás, uma. Vai depender, ele vai ter aqui, né? Um, um circuito né, de alimentação. Então, aqui, ele traz né, de forma bem. Né, Uh, definida, né, o que seria, né, a, a parte da fonte que ele vai ser necessário utilizar. Então, se você for perceber aqui, eu já trouxe um outro elemento. Então, como um, um, um controlador lógico programável, ele é uma espécie de um computador industrial. Se ele é um computador, ele, não é o que, que a gente entende que é um computador? É um elemento que ele computa uh, ações, né? Então, se você usa um teclado né, ele uh, processa a né, informação né, onde você vai estar enviando ali um conjunto de informações através do teclado. Se você tem um mouse, né, você vai ter ali um conjunto de informações que seria o que a referência uh, de x e y, né, ou seja, né, você vai ter ali uma região do espaço onde né, o seu ponteiro ele vai se deslocar. O controlador lógico programável ele vai trabalhar. Né, nesses modos, porém em um nível bem mais ah, mais primitivo né? ou seja, por que seria de um modo mais primitivo? porque você vai ter elementos né, que vai ser basicamente de liga e desliga então se ele está ligando e desligando significa que você terá elementos que vão sofrer né, ah, essa, essa essa análise né? então por exemplo, se você tem uma Uh, o, o simples ato de você acionar a lâmpada né, da, da, sua, da sala da sua casa. Então, se você uh, aciona o interruptor do, do, do circuito de iluminação, consequentemente o que, que você espera? Que haja luz, né? Que chegue energia até a sua a sua a sua luminária e, consequentemente, ali, né? Você, né? Utilize ali a uh, um determinado período de tempo indeterminado ali. Né? O controlador lógico-programável, ele vai fazer o quê? Ele vai fazer da seguinte forma, né? Ele vai um pouquinho mais longe, né? Ele detecta o que, que está vendo, havendo né, no, no espaço e, consequentemente, ele vai chegar a uma conclusão. Essa conclusão, ela vai chegar a partir do quê? A partir da sua... Uh, da sua... Da sua decisão para aquilo, né? Então, por exemplo aqui, né? Nós temos aqui, né? Um elemento de entrada, né? Então, todos esses DI seria o que? O digital input. Digital input, digital input, digital input. Então, vamos, vamos reproduzir um pouquinho aqui o que o logo, ele oferece para o, o usuário. Então, por quê? O logo aqui, nós temos aqui, né? Uh, nós temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, né? então nós temos aqui oito parafusos, né, então esses parafusos serão equivalente ao que? O meio físico de contato, né? de, do sinal elétrico para o, a entrada digital. Então, esse aqui é o um meio que na qual, né, ele vai receber, ah, eu preciso de uma, um, um condutor muito espesso, né? Um diâmetro muito grande para fazer essa ligação? Não, não vai precisar. Ah, mas seria em então de quanto aqui, né? Então, ah, como ele vai funcionar aqui a 24 volts, né? Então, a gente poderia aí, utilizar, né? Por exemplo, a fiação de 1,5 milímetros quadrados. Então, o que, que a gente vai ter aqui? Nós temos aqui o I0.0, né, então todos os controladores lógicos programáveis, eles se subdividem em endereços. Né, então o endereço, né, se você tem aqui o I0.0, consequentemente né, você vai ter que ter um I0.1, você vai ter que ter um I0.2, você vai ter que ter um I0.3. Então, a partir desses endereços, ele sabe. Falei, opa, esse sinal que está vindo, né, está vindo para esse endereço. Ah, opa. Então, por exemplo, eu posso ter um sinal de um, que vem de um de uma botoeira ali, né, que vai ser um sinal de liga. Você pode ter um que vai corresponder ao botão de desliga. Você pode ter um sinal, né, um, que vem de um sensor de presença, né, seja ele, né, da, das várias. Classificações aí que vocês vão ver, né? Seja ele indutivo, seja ele capacitivo, né, seja ele óptico. Então, todos esses elementos, né? Que ah, assim, né, oscila entre ligado né, ou desligado, né? Ou presença ou ausência de tensão, são meios que na qual o né, um computador, o né, um controlador lógico programável, ele utiliza. Então, dando continuidade aqui à ligação, né? Então, ele precisa de. Está energizado aqui, né? Então nesse caso aqui, eu vou colocar ele para ser alimentado aqui, né? De 120 a 240, ah, nós teremos aqui, né? O, o neutro, né? Então. teremos aqui o neutro. Só para ver aqui tá funcionando. Para os que iniciarem aí no no por que que eu fiz isso, né? Ele tem um probleminha, vamos assim dizer, de aporte. Ele não tem assim, né, uma certa qualidade final como outros, por exemplo, o 5. Sim Fluid como se estiver em contato aí, né? Vocês vão ver que ele é um pouco mais trabalhado, né? Uh, os elementos de ligação entre eles. Então, nesse caso, aqui, pode ser que o seu, seu, a sua fonte ou qualquer outro elemento não funcione justamente porque às vezes sobrou um pedaço do fio aqui, né? Ou ele não chegou né, até o terminal de ligação. É só né, uma observaçãozinha aí, porque às vezes, né, Eu mesmo no início já passei muita desconforto, né? Vamos dizer assim, vamos assim dizer. Porque você ligava e aparentemente ele estava, né, uh, sem nenhum tipo de uh, de problema. Mas, né, é porque às vezes você chega e para, né, e tenta continuar o, o, o traço, né, e aí isso não ele não entende, né. Então o que que nós temos aqui, né? Nós já temos aqui a ligação e dando continuidade, né, uh, Ah é. O do, o que que seria o do? O do seria, né? Uh, digital output, né, então seria aí, né, a saída digital, né, então essa saída digital aí, ele se subdivide, né, em uso de relés, né, ou você vai ter ele aí a transistor, né? então você vai, uh, na medida da, sua, né, da necessidade do seu processo, né, isso, em algum momento você vai ter que analisar de modo que você tenha aí, né, um equipamento que não seja não é muito caro né e atenda né, especificamente aí as demandas do seu processo industrial né? então uh, em algumas atividades aí por exemplo né, pelo menos da automação ele vai fazer esse questionamento né então aonde tem aí por exemplo situações onde você vai é, é, apontar né qual que seria aí um, um controlador lógico programável né, o melhor né, uma determinada aplicação. Né, então, ah, mas como é que eu vou descobrir? Né, catálogo de fabricante. Né, então, é a melhor forma de você descobrir né, uh, se o seu processo né, ele vai ser uh, necessário né, naquela, naquele nível né, de, uh, de, de solicitação. Então, aqui. Uh, o que, que eu fiz aqui? Né? Nós temos aqui né, os elementos né, de, uh, de acionamento. Então, no caso aqui, né, nós temos a simbologia de botões. Né, então, nós temos uh, os botões aqui dos mais diversos possíveis. Né, então, nós temos aqui o né, uh, um normal aberto, nós temos aqui o um normal fechado. Né, então, existe aí, inclusive, nomenclatura da língua inglesa, né, onde ele vai estar tá aqui, ele vai ser representado como N ó, né, como norme open e o normal fechado como norme close, né? Então a terminologia da língua inglesa, né? Ela é faz se necessário no, no dia a dia também, né? Porque você pode se beneficiar aí, né? De algumas tecnologias que podem ser ah, não necessariamente né, produzido aqui no Brasil, né? Então às vezes você pode ter aí contato com outras literaturas que vão trazer aí, né? algumas informações. Então, se nós temos aqui, por exemplo, um normal aberto, né, então é interessante aqui por descrição né, a gente pegar aqui, né, atribuir né, umas, um, um, um nome para ele, né, vamos chamar aqui, né, de deixa eu tirar o S aqui, né, porque o S né, também é uma terminologia aí da língua inglesa, que seria de switch, né, então vou trocar ele aqui para B, né? Referenciando aí como sendo um botão, então vou colocar aqui um B1 né? e dando continuidade a essa ligação. Se vocês forem perceber aqui o que, que eu estou fazendo, né? eu estou pegando um sinal que vai vir de 24 volts e estou né, uh, trazendo circunstâncias onde eu vou fazer uh, um, um determinado acionamento Sim. e vou fazer aqui né, um determinado uh, desligamento. Então, nesse caso aqui, se vocês forem perceber também, né, isso aqui ele vai estar tá fixado num trilho né no, no painel, e consequentemente o que, que você vai fazer, né, você vai pegar ali um, um condutor e você vai passar dentro, né, da canaleta dele, né, e em algum momento aqui você vai fazer com que seja necessário aí você fazer uma derivação, né, dessa ligação e fazer aí, né, essa, essa esse acionamento. Então, o que, que a gente vai fazer aqui? Né? Ah, vamos colocar aqui. Vamos colocar aqui agora. Vamos colocar um elemento né, de saída de sinal aqui. Então, para esse processo, eu vou colocar aqui, por exemplo, uma bobina. Então, por que, que eu vou colocar uma bobina? Por que, que eu não posso usar ele direto? dentro de, uh, de, de controladores lógicos programados, como eu falei para vocês, né, ele vai ser a saída dele, né, ele vai ser a, a relé né, ou a saída transistor. Então, internamente aqui, vocês vão ouvir, por exemplo, né, um, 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 um ruídozinho ali, como se tivesse algum elemento físico ali né, fazendo uma espécie de chaveamento. Então, isso aqui vai ser as bobinas que vão estar internamente né, incluídas aqui no nosso controlador. Se você for perceber aqui, né, então a gente vai ter aqui um, um elemento de entrada e um elemento de saída. Um elemento de entrada e um elemento de saída. Então, note que aqui nós temos uma, um, um seccionamento né, do nosso dispositivo. Então, isso aqui, né, a grosso modo, seria né, um elemento né, que vai ser é, utilizado né, no nosso CLP. Então, isso aqui é como se fosse um, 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 um raio-x né, de como é que seria utilizado, né, o, o, o nosso controlador. Então, aqui, né, eu vou fazer a interligação entre eles, e, consequentemente, né, o é que a gente vai ter aqui, né? Agora, né, eu vou pegar aqui o negativo, né, esse negativo, Vai fazer o, quê? o que? O que eu vou fazer com ele? Vou ligar ele na saída da bobina. Porque é o que acontece, né? Nesse caso aqui. No nosso controlador lógico programável. Então, nesse caso aqui também, né? Nós vamos colocar aqui, né? Para diferenciar, vamos chamar ele aqui de. K1, vamos colocar aqui, ou K1 ou Y1, né, então vai depender aí da sua, ah, da sua necessidade, né. Vamos colocar aqui o K3, vou tô tirando esse traço, porque o traço aqui, ele pode trazer aqui algum probleminha aqui. Então, beleza. Então, nós já temos aqui um elemento, né, que na qual, né, vai ser necessário para fazer essa atuação. Existem algumas recomendações de alguns fabricantes que, inclusive, ele pede que você utilize um relé de interface, né. Então, por que isso? Né? Justamente para você não ter, né, ocorrer o risco de você queimar uma saída digital dessa daqui, né. Então, é mais fácil você trocar né, um, relé, um relé de interface do que você ter que, né, mandar consertar ali, né, fazer uma intervenção no seu controlador, né, lógico programado, Então, esse relé de interface ele facilita, né, esse, esse, essa conservação, né, do seu, do seu CLP. Então, por isso que nesse caso é importante também, né, estar tá atento ali o que, que o fabricante está querendo dizer. Então, como é que isso aqui vai funcionar se isso aqui é um computador, né? Então, a segunda fase aí, né? Então como eu falei para vocês, né, em todos os cursos, em algum nível, né, em uma carga horária maior, e uma carga horária menor, você vai ter que ter ali o conhecimento da computação, né, para dar né, suporte a essa outra computação, ou seja, né, isso aqui também tem memória, né, tem, tem memória né, de variáveis, né, tem alguns, muitos aspectos que o computador doméstico, ele tem, ele também, ele traz. Então, se você quiser, por exemplo, fazer uma operação de soma, né? Pode parecer estranho, não? mas somar com o CLP consegue, você consegue fazer uma operação de soma, subtração, multiplicação, né? divisão, você pode tirar a raiz quadrada, você pode né? uh, fazer cálculos. Né? Ah, eu quero, se eu quiser fazer uma equação de segundo grau com ele, eu posso fazer? Você pode fazer. Ah, mas como é que eu entraria com os dados se ele só recebe né, o sinal digital? Né? Então. Aí eu teria que incluir, né, um sinal, né, as portas analógicas, porque aí a partir de uma variação de uma faixa de tensão ou de corrente, eu posso fazer, né, com que, né, aquele, por exemplo, a variável A, né, a B e a C, né, por exemplo, uma, do, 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 da equação do segundo grau, por exemplo, eu posso encontrar, por exemplo, né, a os valores, né, x linha um, x linha 2, né. Então, uh, para quem está de bobeira, por exemplo, né, uh, e quiser tentar isso, né, um potenciômetrozinho, você conseguiria, né, fazer uh, situações como essa, né. Então, existem, existe aí literaturas vastas aí que você pode, inclusive, aprofundar o uso, né, do CLT. Ah, mas como é que eu vou fazer isso aqui funcionar, né? Então no caso né, do uh, do cardísimo a gente consegue né fazer uma pequena abstração do que, que poderia ser utilizado num programa né? então eu vou utilizar essa essa abstração aqui porque ela vamos dizer assim né, é o, a ideia que mais se aproximou ao diagrama né de circuitos. Então, por quê? Notem que aqui a gente tem a nossa fiação na horizontal. Na programação em ladder, você vai ter essa programação na vertical. Em vertical. Ah, mas por que, que eles fizeram isso? Porque, na época quando uh, do advento do controlador lógico programável, uh, se eu não me engano, os anos... 70... 60... 70... Quem, fe... quem mexia com isso daqui... era só a galera da computação. Então... não tinha a galera da elétrica... Né, a galera da, da... da... da automação... eletromecânica o pessoal não botava a mão ainda... Nesse, nesse, nesses computadores. Então... quem que ele tinha que chamar? A galera da computação. Então eles... né era especialista, então só eles faziam né, o, o, a programação para poder né, uh, reconfigurar né, todo o layout, de modo que os equipamentos eles entrassem em operação para atender um determinado ponto específico da linha de produção. Então, o pessoal pegou e falou assim, poxa, mas se a gente fizesse esse programa, parecido com o que a gente entende aqui, né? Então, você tem um botão, né, por exemplo, de liga, aqui, né? Então você vai ter um normal aberto, você vai ter um normal fechado, né? Então, será que não dava para fazer coisas parecidas com essa? Existem. Então, por exemplo, aqui, né? A gente vai ter um botão, por exemplo, um, um contato, né? Por exemplo, um contato normal aberto. Nós teremos aqui um contato, por exemplo. Um contato normal fechado. Vou colocar ele aqui. Opa! Contato na mão fechado e eu tenho que ter um elemento que vai representar minhas bobinas, né? Então isso aqui é o equivalente virtual desse aqui que é físico, né? Esse aqui vai ser o equivalente a isso aqui que é físico. Então, beleza? Eu falei, opa, então tá tranquilo, né? Então o que, que acontece? Né? Eu tenho dois fios, né, que é o equivalente ao positivo e ao negativo, né? Então, se você for perceber que nós temos aqui o positivo e temos o negativo, né? Então isso aqui vai fazer o que? Né? Isso aqui vai ter que estar interligado entre eles para poder haver né, uma determinada lógica nesse processo. Né? Então o que, que seria isso daqui? Eu tenho uma sequência de símbolos, no é? Se eu tenho uma sequência de símbolos, significa que eles estão em série, né? Então, se eles estão em série, significa que para haver um determinado acionamento, os dois têm que estar, eles terão de estar em comum acordo. Então, o que, que eu estou fazendo aqui, né? Eu estou indicando para esse símbolo que ele vai estar ligado a esse endereço físico. Ou seja, né? Na computação dele, quando ele identificar isso daqui, na, lá na, na memória de variável dele, ele vai falar assim: opa, chegou uma tensão aqui, então significa que isso aqui ele tem, que, tem que ter um nível lógico 1. Esse daqui no meu processo, né, eu teria que ter o quê? É, eu vou chamar ele de I 0.1 e esse daqui por, por sua vez vai ter vai ter o nome de e 0.0. Tem algumas escritas que na qual ele acompanha essa indicação aqui de porcento e x 0.0, né, E o qx 0.0. Então por que, que ele começa com zero, né? Porque seria, né, a, o primeiro endereço, né, do do byte aqui né, desse sistema. Né? Então a gente pode ter uh, ISA I 1.0, I 2.0, I uhum. 3.0, né? Seria, por exemplo, né, eu sempre faço essa comparação como se fosse o uh, um lote, aliás, uma quadra a quadra, e dentro da quadra você teria o que? Vários lotes. Né? Então, nesse caso aqui, né, você teria aqui né, a quadra 0 e o lote 0, por exemplo. Você teria aqui o lote 1, um, lote 2, lote 3, aí assim fica mais fácil né, do, uh, do, do programa identificar da onde está vindo aquele sinal e, consequentemente, da onde que ele está uh, encaminhando. Né? Então, se a gente for fazer aqui, né, Então, por exemplo, aqui. Então, esse software permite simulação, ele permite simulação. Então, por que, que ele é interessante? Porque assim você sabe, não é se necessariamente. Uh, o seu sistema ele vai estar funcionando ou não, né? Inclusive ele mostra se o dispositivo ele vai entrar em curto circuito. Então, se a gente for perceber aqui, a gente consegue interagir com o software. Então, realmente quando você for clicar, o que, que você vai perceber? Alguns LEDs, né? Esses LEDs vão estar acionados. E se você for perceber aqui, temos uma lâmpada no endereço E0.1 acionada. Então, o que, que acontece? O nosso botão ele já é normal fechado. Quando a gente induz a alimentação e no, no endereço I0.1, ele inverte a lógica do, do nosso contato. Se você for perceber aqui, ó, se eu for é, clicar aqui, note que agora ele vai estar tá fazendo o que? Permitindo a passagem de corrente elétrica aqui. Então, se eu segurar aqui, é como se eu estivesse segurando com os dois botões, olha só, segurando né, os dois botões ao mesmo tempo. Então, o que está que acontecendo aqui? Ele está permitindo que a minha saída seja acionada. Ah, mas como assim? Notem que, nesse caso aqui, a ausência. A presença de sinal ele está invertendo a lógica né, do meu contato. Então, isso aqui é um pouquinho de computação né, do, do que a ciência da computação estuda, um pouquinho, um pouquinho da eletrônica, mas a gente converge né, esses conceitos né, para automação. Ah, mas ah, essa, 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 esse conhecimento serve para a eletromecânica, ela serve também. Ah, ele serve para a eletrotécnica, ele serve também. Por quê? Porque na automação residencial, você vai ter dispositivos uh, de domótica que vai seguir essa lógica aqui. Então, se uma vez que você entende como é que funciona o princípio de funcionamento de um controlador lógico programável, quando você for instalar, por exemplo, um interruptor IoT, por exemplo, você vai entender que ele precisa né, de uma alimentação, né, ele vai ter um endereço na rede, né, você vai ter que configurar esse dispositivo, e, consequentemente, né, você vai entender o, o processo né, de você conseguir fazer uma alimentação consequentemente ele ele vai chegar até a, a até uma luminária então o que que eu vou, que que eu preciso de fazer para consertar isso daqui você vai tirar isso daqui que é o normal fechado e você vai fazer o que vai colocar o normal aberto. vou colocar aqui né de b 1 e notem que Nesse caso aqui, o que que eu vou precisar? Alimento, alimento aqui, e agora né, pressiono o B1, ambos estão em comum acordo, né? Que quando é, chegar a alimentação, eu terei um elemento uma alimentação na saída. Mesmo sem alimentar o B1, ele entende que a função da, do endereço I0.1 vai ser normal fechado. Então eu não preciso. De ter que acionar o botão B1 para ele entender e ele vai ter, vai estar em nível lógico 1. Então, às vezes, numa, numa situação de uma aula prática, pode ser que você fique assim: oh, mas, Poxa, eu peguei o botão certo, né? Por que, que não tá dando, não está funcionando de acordo com o que eu tô pensando aqui? Né? Justamente né, porque né, você vai ter, né, ou você coloca o normal aberto e coloca ele fechado para poder. Né, Permitir essa passagem né, dessa, dessa alimentação. Aqui, pessoal, não está passando eletricidade, não. Aqui é uma abstração de um programa. Você vai ter ali, né ele vai rodar, ele vai compilar isso daqui. Ele vai verificar também se há erros ou não. Né, um, um, vários fabricantes, eles têm né, esse esse interface de programação como por exemplo um Python da vida como se fosse ali um Java, né? Você tem né, esse suporte para essa programação e consequentemente aqui, né? Você vai, né? Fazer esse processo de, uh, de programação, né. Então, ah, mas por que, que ele não está segurando isso daí, né? Então, para ver né, a sustentação desse tipo de de acionamento, né? Aí você vai ter que utilizar, né, Outros recursos, né? De computação também, né, nesse caso ele vai partir bem parecido, né, do princípio ali do uso, né, também da, do uso elétrico também né, da, da eletricidade aí então existem aí, por exemplo, algumas regras de, de construção, né, desses programas então nesse caso aqui, né eu vier aqui e atribuir, por exemplo, esse mesmo nome. Esse recurso aqui, por exemplo, é um recurso que é utilizado em contatoras. Né, então, quando você precisa de fazer um intertravamento ou contato de selo, por exemplo, né, então você faz esse recurso. Né, então, conforme falei para vocês, né, vocês terão aí né, uma emulação do que que acontece... então, se você for perceber aqui... ele não funcionou. Então, o que que eu vou ter que fazer aqui, né... inverter, né... eu vou ter que inverter aqui... vai haver situações como essa também... que, opa, não está dando certo. Então, o que que você vai fazer? Né? Muda ali, né... o seu programa... vai haver situações que você vai passar muita raiva... vai... mas é normal, né... do, do processo de de elaboração, né? Então aqui, como vocês podem perceber, né, é um botão pulsador que na qual, uh, que na qual aqui, né, matematicamente, né, olhares, na, na computação dele, a partir dessa lógica, né, ele vai entender que quando você fazer esse agrupamento, né, desses elementos, você vai ter aí, né, a retenção ou não, né, do seu dispositivo. Uh, então aqui, né, esse comportamento aqui, ele segue também para sensores, né, de, de proximidade, né, sensores, sensores, né, onde tem aí né, oscilação de nível lógico, né, ou ligado ou desligado. Né. Então, por exemplo, um sensor de ultrassom já seria um pouquinho diferente, né. Então, um, um, a entrada digital não conseguiria entender, né, as várias valores, os vários valores que um sensor de proximidade ele poderia ter, né. Um, um por exemplo um termopar por exemplo né ele também tem vários valores né que ele detecta e consequentemente né ele envia né para o dispositivo então nesse caso específico aqui né ele processa né sinais aí onde tem ah, para só status né o um, um termostato né então variou né ele recebe aí o sinal 8h37, Eu acho que a gente já pode abrir aqui para pergunta, né, para a galera aqui. E aí conforme for aqui, né, a gente vai sanando aí, né, às vezes o, algumas alguns furos aí, né, do dessa explicação aí também. Professor Paulo, tem alguma Sim. pergunta aqui? Não, até agora no nosso bloco de perguntas não veio. O senhor quer fazer alguma ponderação? Bom, né, como tinha falado aí, né? A, a preocupação, né? Então, a importância aí né, da, da questão né, de você estudar programação, né? Hoje em dia, né, a, como vocês perceberam, né, por exemplo, em veículos elétricos, né, inclusive né, a, a carga né, de, de conhecimento que vai ser necessário né, de. de do âmbito, né, computacional, ela vai, né, ser bastante necessária, dispositivos microcontrolados também, né, ele segue, né, um pouco dessa, ele segue essa lógica aqui também, né, só que carregado com outros elementos que são necessários ali para processar, né, é, sinais ali de temperatura, né, a carga, né, de carga da bateria, né. Né, você pode ter ali de repente na computação né, na parte inclusive de eletrônica aqui também né, você pode uh, aperfeiçoar um pouco mais né, uh, a análise desses dados que são uh, detectados pelo, pelo CLP né, então ele inclusive né, ele se comunica em outras modalidades né, também Uh, cabo serial, cabo Ethernet, né? você pode ter aí né, outros tipos como uh, comunicação aí Modbus, Profibus, né? então são arquiteturas ou tipos né, de, de comunicação, protocolo de comunicação que você tem ali, né? inclusive interage né, com inversores de frequência, soft start, né? então né, ele é um dispositivo bastante versátil professor, antes de terminar, surgiu uma pergunta aqui para o senhor, deixa eu ver aqui, Rodrigo, do Espírito Santo, ele pergunta assim, boa noite, professor, quais são as linguagens mais usadas hoje nos CLPs? Então, né, a linguagem de entrada aí, via de regra, a gente utiliza aí, né, como, por exemplo, o, o ladder, né, então o ladder é como se fosse aí, né, por exemplo, né, o, o, o básico, né, para você conseguir, né, a elaborar qualquer uh, programa, né? Mas aí tem algumas que tem algumas particularidades, né? Então, por exemplo, se você for utilizar uh, para instrumentação, né, De repente, o LED, já não vai ser, né? Um, um, vai ser uma ferramenta uh, muito prática para você, né? Detectar ali, né? Processar alguns elementos, né? Então, por exemplo, às vezes você pode utilizar ali uma lista de instrução instrução, né, Um graph set, né, Um graph set, pelo que eu tinha lido uma vez, né, ele é uma linguagem que é muito é, é comum na Europa, né, então, por exemplo, e não é, vamos dizer assim, não é muito, uh, não é do nosso hábito, né, tá trabalhando com grave 7 até porque, né, os alunos aqui, eles é, vão amadurecendo, né, um, um pouco mais devagar, vamos dizer assim, dizer, por conta, né, das várias potencialidades que a gente utiliza dentro do Leder, uh, mas em algumas circunstâncias a gente faz alguns paralelos com o Graph7, né? Então, se fosse, por exemplo, uh, sugerir, falei, olha, além do Ledger, né, qual que eu botaria na fila aí para você estudar, eu incluiria aí, né, o o 7 Então tem Graph7, lista de instruções, né, diagramas de bloco de funções. Então, uh, para quem já tem aí uma experiência né, da, na área da computação, ciência da computação, né, e outras linguagens, ele conseguiria né, facilmente ali ficar bastante à vontade. Né. Esse daqui, né, basicamente, né, já seria a, a, a primeira né, da, das linguagens né, modernas né, para o, o CLP. Né. Então, temos aí algumas regrinhas, inclusive, né, de, de escrita né, que algum, muitos dos fabricantes já estão adotando também. Beleza, professor. Mais alguma coisa para terminarmos? Bom, né, pessoal. É, eu sugiro aí, né, que literatura, né. Então quem está aí nos meses iniciais, né, nos nas unidades curriculares iniciais aí, né, já pode começar a familiarizar, né, com essa literatura, né. Então não é cedo demais, né, para poder começar a estudar, né? até porque, né, é, ele vai ser de serventia, né, em muitas áreas aí, né. É da indústria né já vi situação aí de aula inaugural por exemplo que teve gente que estava procurando né profissional para procurar para programar esse esse controlador né então aí você fica pensando Poxa mas isso aqui a gente já trabalha com os alunos até da aprendizagem né então imagina você né no local onde já tá ali né o uh, um conjunto de profissionais e não consegue colocar a mão né no uh, controlador lógico programável como esse né então à medida que já vai, né, você familiarizando, você vai ver, né, que não é tão complexo assim, né, então basta mesmo só uh, utilizar, por exemplo, o CADCIMU para poder, né, você conseguir ter essa experiência, né, de aprendizado né, mais otimizado. E existem outras também com maiores recursos, mas aí, né, você já tem que ter licenças, né, tem que ter, né, uh, chaves, né, de registro, então são Elementos mais complexos aí, né, para poder estar tá instalando. Né? Então, esse daqui também, né, te deixa aí uh, de pé de igualdade. Você não vai transferir nada, né, de arquivo como esse daqui para o CLP. Né? Não sei se alguém já pensou em alguma coisa como essa daqui, né. Te dá só uma, uma experiência, né. Você pode estar tá fazendo várias telas quanto forem necessárias aqui. né, Então, página 1, página 2, página 3, página 4, para ir documentando o seu. O seu o seu projeto, né? então esse aqui você pode usar ele também, né? desde que você né, consiga expressar com maior riqueza possível, né, os detalhes do seu, do seu, do seu circuito, né? e consequentemente aí, né, você vai conseguir, né, ter, ter um, um, um rendimento muito bom aí também. Beleza, professor. Muitíssimo obrigado. Uma ótima noite para o senhor, viu? Nós agradecemos aqui em nome do Nead pela contribuição na palestra. Muito obrigado. Muito feliz aí por co compartilhar um pouquinho aí com vocês e quem tiver aí da automação, né, vai, né, aprofundar um pouquinho mais nesse processo aqui. Então, tudo de bom. Beleza. Muito obrigado. Convidamos neste momento para discorrer sobre o tema: o papel da geração distribuída na Transição Energética, Implicações e Oportunidades, o professor Leonardo Alves Messias. Professor, boa noite, tudo bem? Boa noite, Paulo. Tudo certo, e contigo? Beleza, tudo bem, graças a Deus. Professor, a palavra é sua, viu? Beleza. Vou compartilhar minha tela com é. vocês, para já dar início. Vocês estão conseguindo ver a tela, pessoal? Perfeitamente. Sim. Então, hoje a gente vai abordar um, um assunto que está em, em voga né, hoje em dia, que é justamente o papel da geração distribuída. Né? Quando a gente fala de geração distribuída, é, a gente lembra prioritariamente né, da energia solar, que é um, um dos é, pilares né, quando a gente fala de geração distribuída. Falar um pouco das implicações, né? Os conceitos, é, como é que a gente aplica e as oportunidades para quem, né, tá assistindo aqui, está desenvolvendo algum curso, né? Provavelmente é, o pessoal aí tá fazendo curso técnico. Então, assim, tem algumas oportunidades, algumas possibilidades para vocês entrarem, né, nesse mercado que tá em Ascensão, tá? Então, meu nome é Leonardo Alves Messias. Atualmente eu sou instrutor de eletrotécnica aqui do núcleo integrado de educação à distância. É, trabalho também como analista de projetos na concessionária é, do estado, né, que é equatorial atualmente. É, sou formado em eletrotécnica pelo Senai também. Comecei, não, não sabia nada de elétrica, não tinha essa pretensão. Comecei a fazer o curso de eletrotécnica há muito tempo atrás, né. Daí daí para frente eu só fui envolvendo mais, né, nessa parte de eletrotécnica, automação e assim por diante, né? Formado também em engenharia de controle de automação, é, especialização em segurança do trabalho, né? Engenharia de segurança, MBA em segurança da informação e atualmente estou cursando mestrado na área de energias renováveis, né? Então vou fazer uma, uma abordagem geral sobre essas áreas com vocês. Então hoje a gente vai falar um pouco sobre a transição energética, matriz energética e elétrica, né? A gente vai dividir esses conceitos, geração distribuída, é, o papel né, solar fotovoltaico aqui no Brasil, a UNS, né, que é a Operadora Nacional do Sistema Elétrico, falar um pouco sobre o funcionamento das células, sistema solar fotovoltaico, componentes né, que envolvem esses sistemas, e fazer uma abordagem geral sobre como é que vocês vão começar, é, vão começar né, a desenvolver esses projetos. Né? Então, a gente vai fazer uma abordagem mais geral, mas já vai dar para dar uma noção. Então, objetivos. É, e benefícios, né, dessa transição energética, a transição energética ela vem justamente para transformar o sistema, né, o sistema energético, então a gente vai sair de um ambiente, né, de um sistema que era, é, é, gerava, né, através de combustíveis fósseis e agora a gente vai gerar através de fontes de energia mais limpas, né, quando a gente fala de Pontos de energia mais limpa, a gente está falando de sistema solar, eólico, maremotriz e entre outros sistemas, né? Então, essa transição, a partir do momento que você gerava a sua energia é, através de combustíveis fósseis, aqueles que você precisa queimar para gerar calor e fazer a turbina rodar e aquele, e aquele e, aquela combustão, né? Gera o CO2, né? Que é o dióxido de carbono. Então, aquilo lá causa é, poluição, né? E agrava o problema do, do efeito estufa, né, então a gente vem para mitigar esses problemas, fazendo essa transição, né, saindo daquelas gerações que a gente diz sujas, né, e vindo para gera, gerações limpas. Então, a gente, a partir do momento que a gente consegue fazer essa transição energética, a gente tem a diversidade da matriz energética, né, então a gente consegue mudar, é, Parar de depender de termoelétricas, né, que é um dos exemplos que a gente tem de queima de, de combustível ou de algum material que gera esse CO2, a gente aumenta o poten potencial de recursos renováveis, é, reduz a emissão de, e combate as mudanças climáticas, que é justamente o que eu falei, né, quando você queima, você está gerando CO2, e esse CO2 em contato com a camada de ozônio, ela vai prejudicar, né? E esses problemas que a gente já. Já enfrenta, né, esse aquecimento global e assim sucessivamente. Segurança energética e autonomia. Quando a gente fala de segurança energética e autonomia, é justamente parar de depender tanto de hidrelétricas, né? A gente sabe que a gente tem é, momentos que existem muitas chuvas, né, em todo o Brasil, e momentos de estiagem, né? Então, a partir do momento que a gente não precisa tanto de contar com esses sistemas hídricos, né, a gente consegue ter uma autonomia maior, fazer as, a, a, a máquina girar, né? Então a gente precisa dividir também esses sistemas é, em matriz energética e matriz elétrica. Né? Matriz energética é um, é um conceito, matriz elétrica é outro conceito. Quando a gente fala de matriz energética, a gente é, pode entender que é a capacidade né, de, de, de gerar energia, independente de qual seja. Não estou não falando de energia elétrica, estou né? falando de energia. Então, energia que é capaz de movimentar os veículos, preparar comidas através de, de gás, né? Que é no fogão, ou seja, é, é, por energia elétrica também. E temos a geração elétrica, né? A geração de eletricidade. Então, isso compõe a nossa matriz energética, né, Então, a partir do momento que a gente é, é, consome energia para... Locomover carro, a gente está mudando a nossa matriz energética, porque a gente também está parando de consumir combustíveis fósseis, né, que seria ali os petróleos e os seus derivados. Tá? E aqui mostra né, a um gráfico é, em pizza de, da matriz energética brasileira de 2021, né, com algumas porcentagens dessa contribuição. Né? Então, a gente tem aí a maior porcentagem é justamente do petróleo petróleo e derivados, né? Que é justamente essa locomoção. A gente está gastando. É, Elementos, né, para produzir energia mecânica. Né? Então, a partir do momento que a gente usa esses elementos para produzir energia mecânica, a gente está também gerando energia, não é a energia elétrica. E temos outros meios também, né, derivados de cana para produzir o etanol e assim sucessivamente. Temos outras formas também, né. Quando a gente já vai para o ramo da matriz elétrica brasileira, aí a gente já tem né, aquela predominância da geração hidráulica, né? Então, através das hidrelétricas. Então, atualmente, aí, na, na em 2021, né? Quando foi é, pesquisado esse, levantado esses dados do gráfico. Então, a hidráulica ela tinha aí uma porcentagem de 56,8% da capacidade, né? De geração elétrica, né? É, biomassa, que é aqueles é, produtos oriundos aí de derivados, né? Seja ele resto de can é, resíduos madeireiros, agrícolas, resíduos da, da pecuária, né, então eles se englobam aí na, na parte da biomassa. Eólica, é aqueles é, turbinas eólicas, né. Solar, ela não tinha uma participação tão grande, né, mas teve um boom aí por conta de uma atualização de norma, né, nos últimos tempos ela deu uma aumentada aí significativa e está bem próxima aí de é, ultrapassar a eólica, né. Gás natural, derivados de petróleo e nuclear, né? O derivado de petróleo é justamente as termoelétricas, né? Então, a gente já tem que colocar diesel ali no motor para transformar a energia mecânica em energia elétrica. Então, uma comparação com a matriz elétrica do, do Brasil, né? Com relação à matriz é, elétrica do mundo, né? Então, o Brasil está atrás em muitos aspectos, né? Mas com relação ao aspecto de geração... A gente está bem à frente, né? Então aí a gente pode observar esse gráfico aí onde o Brasil tem 82,9% de geração elétrica renovável, né? Então, somente 17,1% não renovável. Por que disso, né? Por conta das nossas bacias, né, hidro hidrográficas, que a gente tem bastante. A partir do momento que a gente consegue ter essa quantidade de água e produzir baseado nessa quantidade de água, né, com as hidrelétricas, a gente já tá bem à frente do restante do mundo, que normalmente pode ser que eles é, tenham essa geração através de termoelétricas, né, ou nuclear ou é, outros é, meios que não são sustentáveis, tá? Então o Brasil nesse aspecto ele tá à frente aí do restante do mundo, né? Beleza, a gente já entendeu essa transição, né, sair dos fósseis para é, energia limpa e a gente precisa entender outro termo que é justamente a geração distribuída, né? O que, que é essa geração distribuída? A Geração distribuída é justamente o fato da gente conseguir gerar energia limpa, né, em vários pontos diferentes, né, pontos distintos. Né? Então a gente gera e distribui ali para nossa redon na, na, na redondeza onde a gente vai utilizar. Né? Isso garante alguns benefícios, né? então dá autonomia aos consumidores, além de gar garantir outros benefícios, tanto para o consumidor quanto para o me meio que ele está inserido. Né? Tanto para a concessionária também é vantajoso. Né? Por quê? Porque ele. É... Reduz a perda né, no, na, na transmissão e na distribuição. Então, quando a gente vai lá em eletricidade, a gente lembra lá da segunda lei de Ohm, né, que ela é, tem um fator de distância e resistividade do condutor. Quando a gente está falando de transmissão, eles, esses fatores também são importantes. Né? Então, a partir do momento que a gente tira um pouco dessa distância, então você diminui essa resistividade também. Né? Então, ele é, ajuda né, você ter vários pontos de geração para às vezes você está gerando mais, mais do que você consome, né? Em um, em um instante ali do seu dia, você está gerando para o seu vizinho, né? Sem aquele, aquele custo de transmissão ou distribuição, né? Tem a redução da pegada de carbono, que é um cálculo complexo, né? Só que ele é, quando a gente tem vários estudos, né? Falando sobre esse esse assunto de pegada de carbono, mas é basicamente um cálculo que contempla aí a quantidade de energia produzida por uma pessoa, por uma empresa, é, sem a liberação né, do carbono, ou evitando essa liberação do carbono. Economia na conta de energia, para o proprietário da, da, do, da usina, né? Estil, estimula a economia. Então, é, ali para a região onde você vai estar. Tá é, desenvolvendo, né, seu, sua usina, você pode contratar uma pessoa próxima e estimula a economia, contrata novas pessoas, né, então vai ajudar ali na, na região onde você está desenvolvendo, né, o seu, sua usina. Apoio a eletrificação rural, que é justamente pontos onde a gente não tinha, né, nenhum contato, não tinha geladeira, não tinha nenhum tipo de material eletrodoméstico, a gente passa até essa possibilidade, né, então ele abre essas portas, né, para que você consiga é, ter uma, igua, uma certa igualdade, né, com, com todos que vão utilizar aquela eletricidade e o desenvolvimento tecnológico, né. Então, no Brasil já existem, né, alguns fabricantes, né, principalmente aí um dos mais fortes, né, que está até aí na, na no sistema do mercado financeiro, justamente a VEG, né, que ela investe diariamente em P&D, né, que é Pesquisa e Desenvolvimento de Novas Tecnologias, voltado justamente a aos sistemas de energia solar, né. Então, quando a gente vai para o sistema de energia solar, a gente tem dois tipos de sistemas, né, temos a micro é, geração distribuída, que é um quando você vai fazer a instalação de uma usina menor do que 75 kW, e uhum. mini geração distribuída, né, que é quando é maior do que 75 quilowatts. E aonde que define isso, né, onde que eu posso pesquisar é, vocês como técnicos, né, ou pessoas que vão desenvolver esses projetos, vocês têm que conhecer a norma, né, e a, a, a resolução normativa da ANEEL, número 1000, né, de, de 7 de dezembro de 2021, um. ela estabelece algumas é, formas de alimentação e também, né, de distribuição, tá, então, quando você vai tem, tem duas dois tipos de grupo, né? Tem o grupo A e o grupo B. Então, como é que você faz essa divisão? O grupo A seria os de atendimento de tensão secundária, os do, do, do grupo, na verdade, do grupo A, né? Quando eles fazem esse atendimento, né? Do de tensão primária e o grupo B de secundária, né? Que é o mais convencional. O grupo B é monofásico, bifásico, trifásico e assim sucessivamente. O grupo A é quando você precisa já instalar um transformador, né? Então, to, todo. Essas, essas definições você vai encontrar nessa norma. tá? Aqui eu mostro né, algumas informações em porcentagem, que 98,7% é a fração de potência instalada na micro e mini geração distribuída de fonte solar fotovoltaica. Então ela é líder isolada no segmento. Então por isso que eu vou abordar diretamente a geração, é, geração distribuída no, é, baseada né, em energia solar. Ah, porque 90, aí na, na, na base de 98 para cima é a porcentagem né, do, de, de instalação do sistema solar. Né? Não faz sentido você, como micro em geração, instalar um, um, um sistema, né, um sistema eólico, né, que é muito caro né, e nem todo lugar ele tem essa topografia né, para que você consiga receber essa quantidade de, de vento passando ali. Né? Então, de todas as conexões de micro e mini geração distribuídas são de, de fonte solar fotovoltaica, 99,9%. Né? Né? Então, se você parar para contar, 99,9% né? desses pontos de geração são provenientes de geração solar. Né? Então, de uma forma geral, né? você só tem essa geração solar e eólica, né? que é o que seria mais viável para as residências. Então, até então o eólico não é tão viável né, para uma residência, então o mais viável hoje em dia né, é o sistema fotovoltaico. 1.831.976 sistemas solares fotovoltaicos conectados à rede, né? essa informação é da Associação Brasileira Solar, que é a, ABSOL, a ABSOLAR e 2.391.159 unidades consumidoras, elas recebem o crédito pelo sistema de compensação de energia, né? Lembrando que, em é, 6 de janeiro desse ano, ela teve uma atualização, né? Então, a gente, não vai dar tempo da gente abordar, mas teve uma atualização onde, é, atualmente, ele vai ter um acréscimo, né? Nesse, nesse valor de é, compensação, né? Só que vai ser é, gradual... É gradativo, né? Então, 15% ao ano vai ter uma cobrança sobre o uso do, do que a gente fala de fio B, né? Que é o sistema de distribuição, tá? Então, geração distribuída solar fotovoltaica no Brasil por classe de consumo, né? Então, números de sistemas, né? O que a gente falou anteriormente, né? Então, aqui ele só divide com relação à porcentagem é. Sobre o total, né? Então você tem um total ali, a porcentagem é, com relação a esse total. Onde residencial, ele tem 78,8%, comercial e serviço, ele tem 196.161, ou 10,7%, e assim sucessivamente, né? Não vou falar todos aqui. Com relação à potência, né? Como a gente sabe que o sistema residencial ele não consome tanta potência, o comercial e o serviço já consomem mais potência, né? Então você tem uma quantidade, ou, ou na verdade que geram, né? É, ele tem uma potência, né? Normalmente comércio ou serviço ele tem um poder aquisitivo melhor, né? E já tem uma potência maior, mesmo que seja uma quantidade menor, ele consegue, né, é, ter uma potência de geração maior e assim sucessivamente, né. Poder público que normalmente tem incentivos, né, justamente para os programas de desenvolvimento que eu falei do, dos PIDs, normalmente para curso de graduação, é, mestrado, doutorado, eles desenvolvem esses é, em faculdades. É, Públicas, eles desenvolvem né? Ele pega um aluno ali, paga um certo valor para ele desenvolver pesquisas, né? Que vão ajudar a alavancar, né, o sistema solar. Beleza, então a gente chega aqui, né, no Operador Nacional do Sistema Elétrico, que é a ONS. Então a ONS ela tem a responsabilidade de coordenação e controle da operação das instalações, né? Ela que manda produzir mais é, ou produzir menos, né? Baseado na no consumo, né? Então você tem ali um, um sistema de geração que é capaz de produzir, vamos, vamos colocar valores aqui, 100 kilowatts/hora, né? Só colocando valores bem, 100 megawatts. E você tem um consumo ali de 110 megawatts/hora. Então o que, que ela vai fazer? Ela vai, é, ela tem os contatos lá, né, de termoelétricas que sempre ficam em stand a gente chama de sistemas ancelares, né, que fica ali de, de stand-by só esperando. Se houver algum tipo de necessidade, né? Então vamos supor que a gente tá nesse, nesse desenho que eu coloquei para vocês. Então o que, que a ONS vai fazer? Ó, vai entrar em contato com as termoelétricas, né? Falar, ó, hidrelétrica, solar, não tá resolvendo, não. Vocês vão ter que colocar diesel aí no seu, no seu gerador e começar a produzir energia para o sistema nacional. Então ela faz esse meio de campo, né? E aqui eu trouxe para vocês também um site, né, da ONS, que ela mostra exatamente qual que é o consumo instantâneo, né? Então, atualmente, a gente está consumindo aí 79.653 megawatts, né, no instante. E aqui embaixo, ele mostra a participação de cada tipo de energia, tá? Então, atualmente, hidráulica, né? Ela está com um potencial alto, né, de 72.1%. Eólica também já está com potencial alto. Solar não está, né? Ela está com um potencial bem baixo. Por quê? Porque ela tem uma curva de é, geração, né? E a gente pode verificar essas curvas de geração. Então, aqui, ó, é zero horas, né? E 24 horas, que aqui no final. E a gente consegue verificar esse gráfico para saber qual é o qual comportamento, né? Desses geradores. Dessas geradoras. Então, solar, a gente vê que esse comportamento é bem definido, né? Então, ele começa aqui com essa geração por volta das 6 horas da manhã, né? E vai aumentando aí até um, um horário de pico, onde ele está gerando aí 15.838 e vai descendo, né? Conforme a irradiação solar, né? O, o, a noite vai caindo, ele vai descendo aí até por volta das 18 horas, onde ele já finaliza a sua. Sua parcela né, de participação no sistema, né? E vocês podem ver através desse site aqui. Então é a ONS, na aba aqui de carga e geração, tá? Voltando aqui para a apresentação. Vamos entender um pouco agora sobre como é que são, é, como é que funciona, né? Essa parte construtiva aí dos, das células fotovoltaicas, né? Ou dos módulos. Então, assim, de uma forma geral, é. O que gera energia aí é a irradiação solar, ela que tem ali os fótons, né, que vão reagir com o sistema aqui dos elétrons, né, Quando ele reage com esse sistema, então basicamente ele é bem semelhante a um diodo, né? Como é, como é que é um diodo? O diodo ele tem ali uma parte, ele é um semicondutor, né, Onde ele tem uma parte ali que é dopado negativamente, então você retira elétrons. E outra parte que ele é dopado positivamente. Então, ele tem mais elétrons. Então, a tendência é ele equalizar esses elétrons. Só que no meio aqui, ele tem o que a gente chama de camada de depressão. Então, ele não permite, nesse primeiro momento, os elétrons ir, é, é, se equalizarem, né? Se potencializarem ali, a gente pode dizer assim. Então, o que, que ele faz? Ele tem um sistema de ligação aqui, onde ele vai conectar. O condutor aqui de cima, né, o sistema de cima, dessa plaqueta de cima para essa plaqueta de baixo. Né? E o que, que acontece quando a gente faz isso? Então, então o Sol vai é, gerar irradiação solar aqui sobre a placa. Né? Então ela vai movimentar né, esses elétrons quando ela usar os, os, os fótons aqui vão movimentar esses elétrons e os elétrons vão tender, né, como eles vão estar tá movimentando a gente sabe que o movimento ordenado dos elétrons gera corrente então ele vai tender a descer aqui como ele não pode descer por aqui a gente coloca um condutor aqui fazendo essa ligação então quando a gente coloca um condutor aqui ele vai gerar uma diferença de potencial né ou uma tensão elétrica quando ele gera essa tensão elétrica, a gente vai conseguir né, fazer com que ele alimente. E quando a gente vai lá para os diodo, a gente sabe que nessa camada de depleção, se a gente aplica uma tensão nela, ela vai afinando até quase sumir, né? Então, quando você afina, você aplica essa, essa diferença de potencial, ela vai afinando isso aqui, né? para é, diodo de silício nesse caso, né? Que ele fala aqui que é de silício. A gente sabe que a gente tem que aplicar uma tensão contínua, né? De 0,3 para quase que sumir essa camada de depleção. Quando ele faz isso, ele começa a gerar energia. E é esse o princípio de funcionamento do, dos módulos fotovoltaicos. Temos alguns tipos, né, de sistemas. Tá? Então temos sistemas aí conectados à rede, né? Que é o que a gente chama de on grid os que não são conectados a redes que a gente chama de off grid, né, os conectados à rede, a gente tem algumas opções, né, temos aí o de fonte única acoplado à carga sem baterias, que é o que a gente vai utilizar, que é justamente o que a gente utiliza ali no de geração distribuída, né, sem baterias, porque se a gente utilizasse baterias, num primeiro momento, né, a gente não precisaria utilizar é, o sistema, né, para alimentação. Temos aí o conectado à rede híbrido, que é o que ele já utiliza baterias, tá? tem a, Esses aqui são alguns sistemas, alguns tipos de inversores, tá? Então, esse aqui é o que tem é, os controladores de carga já embutido né? Talvez, tem alguns que tem até bateria embutida, só que não é tão convencional. O bimodal, né? Que ele tem essas, essa característica de você poder utilizar tanto a energia... É, proveniente da, da, da concessionária quanto a das baterias. Né? Isso aqui é, in, é, é interessante para quem adota um tipo de tarifação onde você é cobrado por Períodos de, é, por período de ponta. Né? Então, vamos supor que você tenha lá um sistema de baterias e, e você não pode parar a sua linha produtiva no, no, no momento de ponta, né? que é aquele momento onde é, o consumo tende a ser o maior ali do, do período do dia. Então a tarifação é diferenciada, né, no período de ponta para alguns tipos de fornecimento. Então você vai colocar só as baterias para auxiliarem nesse período de ponta e para você ter uma economia, né, naquele período. Sistema de no-break solar, né, com no-break também, que é o sistema de bateria que também transforma em corrente alternada. É eólico solar sem ou com baterias, né? A é eólica a gente não, não vai abordar tanto e temos outros sistemas aí, né? Para quem tiver interesse posteriormente pode dar uma olhada a fundo todos os sistemas. Esse aqui é o de fonte única, só que com bateria, né? Os híbridos, é, os híbridos, micro, mini rede, mais eólico, são aqueles que são vários tipos de fornecimento, né? Então eles têm fornecimento eólico, geração diesel, né? Então é um sistema completo com é impossível dar errado, né? Ou você tem água, ou você tem sol. Quando não está chovendo, você tem sol, e assim sucessivamente, né? Tem essas, esses fatores. O que a gente vai estudar, né? Que é justamente o que eu sublinhei lá atrás, que eu, que eu separei para vocês. É, o tio, é esse mais simples aqui, né? Que é o sistema fotovoltaico conectado à rede, tá? Então você tem lá a rede elétrica, né? Você tem lá um medidor, então ele é bidirecional. Então, ele tanto entra energia quanto sai energia, né? Então, você consegue marcar esses valores. Temos o inversor de frequência e do inversor vem aqui para o nosso painel solar. Isso aqui é uma, uma representação bem simples, né? Então, a gente nem tem o sistema de proteção. Depois eu vou mostrar um, uma interpretação mais complexa um pouco. Essa aqui, justamente, é a interpretação mais complexa, né? Onde a gente está aplicando um diagrama unifilar de um inversor, né? Então aqui tem várias normas para cada componente desse aqui tem uma norma que rege né para é, conseguir para conseguirmos é, desenvolver esse projeto tá então como analista quando eu chego para pegar um projeto eu quero ver algo bem próximo a isso então ele tem que ter aqui um medidor é, bidirecional né tem que ter a simbologia do medidor tá então temos que ter aqui o disjuntor termomagnético o D, os dPS para o é, para corrente alternada, né? o barramento conforme a norma, é, o inversor ele tem que ter um seccionamento, né? pode ser ele interno, né? normalmente é um seccionamento interno. Temos que ter os DPS também do sistema é, de corrente contínua e assim sucessivamente. Né? E aqui a gente tem as strings né? que a gente é, costuma chamar. Tá? Então aqui a gente tem uma string. Né? com é, três aqui, né? Nesse caso aqui ele seria para um sistema genérico, né? Até n, n sistemas. Temos um string. Em paralelo temos outro string no mesmo MPPT, né? Que que, que é o MPPT? É um sistema para rastrear a máxima potência, né? Então o que, que é esse sistema de rastreio de máxima potência? Então quando você tem lá um sistema fotovoltaico a gente sabe que uma tomada ela não se ela não tiver uma carga ela não vai gerar nada né ela não vai alimentar não vai passar corrente então tem que ficar simulando alguma carga para ele fazer essa, essa geração e a gente tem vários sistemas aí computacionais né lógica fuzzy e assim sucessivamente aí para a gente conseguir simular a carga para esse sistema gerar o tempo todo né o tempo que ele tiver sob efeito da irradiação solar né e aqui embaixo ele mostra ah, então esse sistema aqui como é que a gente pode identificar os MPPT então aqui ele tem duas saídas, né? Então seria duas strings, porque ó, ele entra aqui e vai sair aqui. Então a gente tem uma string que seria um arranjo, né? Que a gente pode chamar também. E aqui em paralelo com esse arranjo, a gente tem esse outro aqui. Lembrando que para fazer esses projetos, a gente tem que ter noção aí do máximo de tensão e corrente que o sistema passa, né? Então não pode ultrapassar. Então você vai colocar lá. Ele fala que pode ser no máximo, é, sei lá, 60 volts. E cada módulo é 12. Então você já, você já sabe que você não pode passar daquela quantidade. Você tem que colocar um sistema em paralelo, caso você consiga ter uma corrente maior. E assim sucessivamente. Então é por isso que normalmente quando eu ministro a aula de eletricidade eu falo, ó, é muito importante você saber os cálculos baseados na lei de Ohm, porque você vai usar isso para o resto da vida, tá? Então, quando você for fazer um projeto de energia solar, você vai utilizar. E para qualquer projeto que você for desenvolver, tá? E temos aqui também, né, um microinversor. O microinversor, ele já é diferente do, desse inversor aqui. Ó. Esse inversor, a gente identificou, né, que são dois sistemas de MPPT. E esse aqui, né, que alimenta esses dois, essas duas strings. E um aqui embaixo, né? Então, mais para frente, vocês vão entender por que desse sistema. E esse aqui já é um sistema de microinversor. O que, que é um sistema de microinversor? Microinversor, você consegue ligar uma placa por saída e entrada, né? Ele fica bem próximo ali. Normalmente, ele fica ou embaixo né, das placas ou ali numa região mais próxima. Porque você vai ter que ligar dois condutores, né? O positivo e o negativo nos seus módulos, tá? E cada sistema desse tem um MPPT. Beleza. Então, você já falou, falou. E agora? Como é que eu posso ganhar dinheiro com isso? Então, com relação a é, ganhar né, projetos, então vocês, como técnicos, podem fazer o, a sua carteirinha ali do Conselho Federal de Técnicos Industriais, né, que a gente, o que a gente chama de F, é, CFT. Né, então, como desvinculou do CREA, agora é o sistema CFT. Então, a resolução número 39, de 26 de outubro de 2018, ela atribui né, a, aos técnicos industriais em eletrotécnica a possibilidade, né, de fazer, desenvolver é, projetos até 18 kV ampere, tá, ou oh, 18, ó, 800 kV ampere, né? então você, como técnico registrado no conselho, pode fazer projeto até 800 kV ampere, e você vai entender que isso não é pouco, tá, a gente vai ver um exemplo. Então, aqui ele fala, né, que você pode dirigir, instalar ou projetar, né, esse tipo de instalação até 800 kV ampere. Beleza, então vamos agora entender, né? Como, como é que eu, na minha região, como é que eu vou pegar essas informações para conseguir fazer um cálculo, né? Ou fazer um orçamento para um cliente, né? Então, agora eu quero ganhar dinheiro. Então, a gente tem um programa aqui que chama SunData, Sun é, destina-se ao cálculo de irradiação solar, que é justamente isso aqui que traz os. É, os os fótons, né? Lá do, do Sol até chegar aqui, né? Então é isso aqui que importa para a gente: a irradiação solar, não é o calor, não é não, nem, nenhuma outra informação, é só a irradiação solar. Então ele traz aqui, né? Valores de média da irradiação solar em quilowatts hora por metro quadrado é, por dia, né? Então ele traz aqui algumas informações, como é que você alimenta esse site, né? Então depois. Quando vocês tiverem acesso, vocês vão ver que você vai colocar aqui a latitude e a longitude da sua localização, né? Eu coloquei uma aqui de Goiânia qualquer, e ele vai trazer algumas informações aqui, né? Essas informações são importantes para saber qual que é a inclinação que você vai utilizar no seu sistema, né? Então, se você for utilizar ela no plano horizontal, plano horizontal seria deitado ali num, num lugar que não tem nenhuma inclinação, né? Zero, zero inclinação nesse caso aqui ele coloca é, ao norte que é uma das inclinações que a gente escolhe né, para fazer o sistema é, colocar as placas né então mais indicado que ela esteja inclinada ao norte tá se você for fazer uma inclinação ao sul vai prejudicar um pouco nessa irradiação solar então aqui temos as médias né de, de dessa irradiação e no final a gente tem uma média geral né do ano aqui então a gente vai utilizar para esse cálculo a média do ano aqui, tá? Então como é que a gente vai fazer? A gente tem um exemplo, né? É muito importante considerar algumas influências que a gente chama, né, de fator de correção a realizar a vistoria no local. Então você foi contratado, né, como é, o projetista ali do, do local, você tem que prestar atenção em algumas informações, quando você subir ali, né, na região onde o, o cliente está querendo instalar. Então, você precisa olhar informação de sombreamento, né, então, é a presença de árvores, torres, é, platibanda, né, esconder o, o telhado, caixa d'água, e esses fatores, né, eles podem, se houver, nessas né, essas implicações, elas podem influenciar de 10%, de, de 0% a 10% nessa eficiência do sistema, né, então, se você geraria 100%, agora você vai gerar 90 porque você tem um sistema de sombreamento e em alguns casos ele pode inviabilizar o seu projeto né então se você se, é, se depois do almoço né que seria uma hora ali é, por volta de meio dia uma hora é, o sol tem uma inclinação que não vai ter mais nenhum tipo de incidência de radiação no seu sistema você já inviabilizou o seu sistema já tem que procurar outro meio de estar tá fazendo essa essa parte tá temos também a influência da orientação, né? Que é ideal que o telhado esteja voltado para o norte, evitando a orientação sul. O fator de correção, né? Pode variar aí de 0 a set, é, 7% de acordo com a orientação. Sempre indicado o norte, né? Inclinação. Quanto mais inclinada ao norte, mais será a geração de energia. A gente sempre tenta buscar a inclinação da latitude. Né, então é por volta aí de 16 graus. Por isso que a gente viu na, na última. Nesse último aqui, que ele tem mais ou menos essa identificação, né? Que seria a inclinação da latitude. E também, né, influencia nessa correção. Sujidade, né, a presença de mineradoras, ruas não asfaltadas, ruas com alto tráfego de veículos pode causar sujidade, né, através de poeiras ou excrementos de animais, né. Então é, é sempre bom a gente ficar de olho. Com relação a esses fatores. E esse mismatch aqui, esse fator está relacionado ao sistema com strings e arranjos, em que uma célula, uma célula pode estar sombreada, enquanto outra não está, ou quando a orientação e inclinação diferente. Isso pode prejudicar o sistema de MPPT. Então, isso aqui seria a parte que eu explicaria né, para vocês. Por que a gente é, tem que ficar atento ao sistema de MPPT? Né? O sistema de MPPT ele é justamente. Ele vai gerar essa carga, né? Onde ele vai é, simular uma carga para que você tenha uma tensão e corrente ideal, né? Então, a partir do momento, às vezes se você aumenta demais a carga, o que, que vai acontecer? Vai diminuir a corrente. E se você aumentar a tensão, vai é, saturar, né, o seu sistema. Então, você tem que ficar sempre de olho a isso. Quando você faz uma string Toda aquela string ela influencia no, no, no MPPT. Então, se você tiver uma placa, se você tiver uma placa é, com sombreamento e o restante da sua string toda normal, isso vai influenciar. Porque o sistema ele não vai conseguir identificar, ele não vai conseguir fazer uma média ali de todas as suas placas, né? Porque tem uma é, com sombreamento ou com algum tipo de excremento em cima, né? Ou com algum problema. Então, isso vai influenciar no seu sistema. Então é muito importante que você fique atento às strings. né Então, por que que o microinversor agora está em alta? Porque ele tem uma, um MPPT para cada é, placa, né? Então você pode colocar a placa de co em qualquer. É, inclinação de qualquer forma, né? Por isso que na MPPT é o ideal que você coloque sempre todas iguais, tá? Todas na mesma inclinação, todas na, na no mesmo orientação, né? Então isso é importante. Deixa eu só ver se eu acho aqui. Deixa eu tirei aqui. Aqui tinha um exemplo. Deixa eu só um exemplo para vocês onde a gente fazia um cálculo só so, para encontrar esses valores aqui, né? E qual que seria o, cal, o cálculo para a gente encontrar esses valores? Né? Então a gente levaria em consideração é, a potência, né? Da sua, do, o custo, né? Do seu sistema, né? Vamos supor aí que você tem um custo de é, 200 reais, né? Então, se você tem um custo de R$ 200, reais, você tem que avaliar quanto custa o quilowatt no seu sistema, né? Então, seu custo é R$ 200 reais, e o quilowatt do seu sistema é R$ 0,80. É então, você vai ter que dividir o seu valor, seu custo, pelo custo do quilowatt, né? Então, você vai saber que você consumiu 250 quilowatt, né? Então, isso aí é importante que você saiba. Tá? então é o custo do seu quilowatt. Tá? Beleza, Depois que você já tem esse valor, você precisa levar em consideração os dias que você tem né, de, de radiação solar. Então normalmente a gente conta como 30 dias né? o padrão é que seja 30 dias, tá? Quando você tem esses 30 dias, você vai ter que dividir por um fator uma constante né, que a gente utiliza. Tá? Então eu vou fazer aqui para vocês: só a nível de, de entendimento. Deixa eu ver só se eu encontro aqui. Tá, então a gente tem aqui, né? Então seria um consumo de 200 reais. E o custo é de por quilowatt... Opa, cofê kW Ora, Quando a gente fez essa soma, a gente viu que o consumo é igual a 200 dividido por 0,8. Tá? Então, já estou ensinando vocês a desenvolverem um projeto. Tá? Então, beleza. Então, eu consumi 250 kW. Né? Então, eu consumi 250 kW. Tá? Beleza, agora a gente tem que levar em consideração alguns fatores, né? Então vou chamar isso aqui de uma constante K. Então a gente tem 30 dias no mês, né? Vamos supor que a gente tenha alguns desses fatores e depois que eu analisei, eu vi que dá uma perca de 20%. Se eu tenho uma perca de 20%, eu vou ter que considerar um fator de correção de 0.8. E depois que eu considerei esse fator, esse, esse fator de perda, né, de 0.8, eu vou ter que olhar lá na minha região qual que é a minha média, né? Então, nesse caso aqui, ó, vamos supor que eu vou instalar ele com um ângulo igual a latitude, né, que seria 17 graus ao norte. Então, ele tem uma média aí de irradiação de 5.45. Então, a minha constante Vamos calcular aqui essa constante. Então, vai ser 3, 30, né, que seriam os dias, vezes 0.8, vezes 5.45, que é a minha irradiação. Eu tenho aqui um valor de 130.8. Tá? Então, essa aqui seria a minha constante. Quando eu pego o meu valor de consumo... Vou pegar aqui, 250 e divido pela minha constante, 130.8. Eu vou ter que aproximadamente, né? Vou ter que é, 1.91. Isso aqui vai ser meu kW pico. KW pico. Que é justamente o valor que eu preciso encontrar. Para um sistema fotovoltaico, tá? Então, para vocês fazerem uma, uma um projeto é muito simples nesse primeiro momento. Tá. Então, você pega ali os seus dias, o fator de correção. Então, você vê se tem sombra, que você vê como é que é, qual que é a inclinação, tá? E faz um breve orçamento para esse cliente. Você já consegue fazer. Tá, então é 2 kW, aproximadamente 2 kW pico. Depois que você consegue esse valor aqui. O que você pode fazer? Aí você vai lá num fornecedor e encontra né, as possibilidades, tá? Então você pode instalar lá um microinversor, né? Esse aqui é da marca 10, de 2 kW pico, né? Esse aqui não tem o pezinho, mas é 2 kW pico. Ele é padrão, né? De 2 kW pico. E ele consegue aí, né? Gerar um valor, né? Esse aqui é um valor ótimo, né? Que seria de R$ 258,75. Se fosse o valor da sua conta, né? Então, esse aqui ele coloca esse valor de conta para uma pessoa que não consegue fazer esses cálculos, né? Então, ele conseguiria suprir esse valor. Se você utilizasse, optasse pelo microinversor, seria essa opção. Se você fosse é, optar por outro outro inversor, né? Lembrando que esse inversor já é 3 kW pico, tá? Então, ele suporta mais é, módulos, tá? Então, se você for fazer uma. É, um aumento, né, um, aumentar o seu sistema, você consegue suportar uma potência maior, né, para possíveis é, alterações no seu sistema, tá? Então é basicamente isso aí. Se tiver alguma Beleza. questão, pode, pode perguntar. Beleza, professor. Tem uma pergunta aqui que surgiu. É, José Carlos, ele disse o seguinte, qual controlador de carga usado no inversor é o melhor? Bom, normalmente, os controladores de carga, eles já são embutidos nos inversores, né? Então, quando você fala aí de algum inversor de mais renome, igual o 10, não tem regulador de carga, é tudo embutido dentro do, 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 do inversor de frequência, né? Então, assim... O ideal é que você já compre um sistema, né? Onde ele já tem esses, esses inversores de renome, né? Que são certificados pelo Inmetro, tá? Então, se ele já tem essa certificação, ele vai ser um, um, um inversor confiável. Agora, com relação a esses que são externos, eu não tenho tanta vivência com relação aos externos, mas com os, os internos, né? Então, se, você, se, o, se o inversor tiver o certificado, né? De aprovação do Inmetro, ele é um inversor que... Já, já tem todos os, os testes né, feitos pelo Inmetro, então ele é já um, um inversor adequado. Outra pergunta, professor. É, o Yuri perguntou aqui, professor, o eletrotécnico pode realizar um projeto fotovoltaico ou só o engenheiro quem pode fazê-lo? Não, ele pode realizar sim. Lembrando que até 800 KVA, né? A gente viu que na, nesse projeto que a gente fez aqui, deu 2 mil, né? Então seria ali para uma conta de mais ou menos. É, um, um, um usuário né, que consome ali mais ou menos 200 é, reais, né? Que paga 200 reais por mês, né? Que consome ali a uma tarifa de 0,8, 250 kWh. Né? Então seria aí. É, você consegue algo bem próximo, é quase uma usina, né? Então, a partir do momento que você sai do residencial ou do predial. Aí já é para usina. Aí já seria um engenheiro eletricista, mas até 800 kVA você consegue assinar assim com um CFT. Beleza, professor, suas ponderações finais. Bom, é só agradecer a, a todos, né, os envolvidos aqui nessa nesse workshop, né, nesse, nessa semana da indústria e é só só mesmo. Beleza. Em nome Não estou Professor Paulo, o áudio do senhor está mudo. Boa noite, estão tá me ouvindo? Eu acho que era o problema no cabo aqui. Bom, professor Leonardo, nós gostaríamos, aqui em nome do NIAD, agradecer mais uma vez pela sua contribuição. Peço perdão por, esse, por essa falha minha aqui, mas era o problema do microfone mesmo em si, tá ok? Muitíssimo obrigado. Bom, nossos agradecimentos a todos e a todas que participaram e contribuíram para a realização dessa semana da Indústria 5.0 e a todos também que acompanharam o nosso canal pelo YouTube. Nós queremos aqui aproveitar a oportunidade para se inscreverem nos nossos canais e que venham acompanhando as novidades também no Senai. OK? Em nome da Federação das Indústrias do Estado de Goiás e do Núcleo Integrado de Educação a Distância, NEAD, nosso muito obrigado. OK? Muito obrigado a todos. Tenham uma excelente noite e obrigado a todos também os palestrantes que deram sua contribuição para que esse evento fosse chegasse a essa magnitude fosse um evento muito bem sucedido a todos, nosso muitíssimo obrigado, boa noite